Rapaz, olha, o DF também, ó, a gente está na desvantagem aí, porque tem dois da Bahia, tem dois do DF aí, né? Pará tá sozinho aqui. Tava, né? Eu tô acompanhado dos senhores agora. Salve, capoeira, salve, gente. Então, a gente está ao vivo aí no YouTube, né? É, live retrospectiva, mestres da capoeiragem, mensagem retrospectiva, né? Primeiramente, eu gostaria de agradecer a cada um de vocês por aceitar o convite, né? Eu sei que tem gente que está na live aqui, está viajando, está em casa, mas é comprometido com a capoeira. Eu acho que cada um de vocês dispensa a apresentação, dedicado a vida toda à capoeira, né? À capoeiragem. Então, quem não conhece cada um de vocês, ou não faz capoeira, ou precisa viajar mais, então cada um de vocês dispensa qualquer tipo de apresentação, né? Deixa eu apresentar para o nosso público aqui como vai ser essa live. No primeiro momento, cada um de nós vai dar um salve, uma boa noite. Ninguém precisa se apresentar, porque, como eu falei aqui, todo mundo é conhecido e todo mundo fez e todo mundo faz. Né? Não que outros não tenham feito e não façam, né? Então, o primeiro momento é uma apresentação breve, um boa noite, um salve. Segundo momento, retrospectiva 2023, a gente vai ter 5 minutos para cada um de nós falar. Eu acho que a gente não pode fazer uma live muito longa, essa coisa toda. Eu acho que o mais importante é a mensagem que a gente vai deixar, né, para os praticantes e admiradores, alunos, essa coisa toda, né? Então, no segundo momento, uma retrospectiva nossa escola, enquanto escola, onde eu fui, amigos que eu visitei, o que eu fiz e tal. No terceiro momento, é uma pergunta específica, aí eu vou pegar vocês, que eu tenho aqui uma pergunta para cada um de vocês, é uma surpresa, mas formulei perguntas boas para cada um de vocês. E, por último, uma mensagem de final de ano, né? Cada um de nós e tal, essa coisa toda. Beleza? Meus amigos, fiquem à vontade. Vou começar aí com o Mestre Sorriso. Mestre Sorriso, vamos embora, salve capoeira. Salve, mestres. Tudo bom? Simbora. Estou aqui preparado para o negócio. Junto. Simbora. Mestre Dinho. Alô, boa noite a todos os capoeiristas desse Brasil. Sou de Fortaleza. Fortaleza está de braços abertos para todos vocês. Como sempre, né? Apesar de eu não estar na minha terra, estou aqui longe pra caramba, estou aqui na Alemanha, mas estou comprometido com essa live aí e espero que dessa live só saia coisas boas, com certeza só sairá presentes de Natal e de Ano Novo para a capoeira, para a comunidade da capoeira brasileira e do mundo. Salve! Salve, mano velho. Mestre Bamba da Bahia. Salve, capoeira. Maxé aí a todos os mestres. Vamos embora. Capoeira pra frente. Viva 2024. Vamos embora. Mestre Catitu, São Paulo, herança cultural. Salve, meus amigos, salve a todos, capoeiristas, a todos os simpatizantes. É um prazer estar aqui com vocês, tá? E poder ter esse momento para poder passar uma mensagem positiva, tá? De engrandecer e fortalecer a nós e a todos. Obrigado pela oportunidade. Mescal, DF, Ave Branca. Mestre Gordinho, Capoeira Guatambu, Estados Unidos. Fala aí, mano velho. Salve, salve, boa noite a todos presentes aqui na live, espectadores. Agradecer ao convite do Mestre Coba Coral e a oportunidade de compartilhar e aprender com esses mestres e com todas as pessoas aqui presentes. Mexendo Tais, DF, Capoeira Tribos. Salve a todos, boa noite, capoeiragem. É uma honra, uma satisfação imensa estar aqui com
grandes mestres, grandes nomes da capoeira, está contribuindo um pouco nessa live e mais aprendendo do que contribuindo. Para mim é uma honra muito grande. Salve, capoeira. Mestre Duende, Bahia. Vamos embora. Salve, salve, mestre Coral. Salve minha Bahia, salve meu Brasil, salve meu Nordeste, salve a capoeira, agora aos ancestrais, saudações aos mestres aí, prazer e satisfação enorme revê-los. Muito tempo de estrada aí, os que eu não tive a oportunidade de apertar a mão, agachar o pé do birimbau, volta ao mundo nos fará ter essa oportunidade. Um grande salve aí. Estamos aqui, estamos juntos e vamos em frente em prol do propósito que unifica a capoeira do mundo. Vamos embora, mestre João Grandão, capoeira contemporânea, terra dos índios lá, só tem brabo lá. Fala, João. João, abre o teu microfone aí. Opa, salve, salve, capoeira, salve, salve todo mundo, amigos aí, estamos juntos, eu num grupo de amigos que a gente vai estar sempre junto aí trabalhando. Nesse grupo aí eu vejo vários amigos de vários estados, entendeu? Estamos juntos, uma galera nossa do Brasil que está em outro país aí. Estamos juntos. Mescal, Mescal voltou. Salve, mestre. Salve, Cal. Abre aí o microfone, mano velho. O mestre Cal estava com problema lá no áudio. Ele vai entrar de novo. Estava com problema no áudio. Beleza, a gente tá vendo ele aí. Gente, o Cal vai voltar aí e vai dar o salve dele. Deixa eu começar com vocês aqui, olha. Eu queria que cada um de vocês fizessem uma retrospectiva. Seria para deixar ouvindo todo mundo? Eu queria que cada um de vocês, o tema é esse, né? Retrospectiva. Eu queria que cada um de nós falasse um pouco como que foi 2023. A gente vai ter um tempo, obviamente, né? Nós somos muitos falando, então é 5 minutos, né? Pode passar um pouquinho, pode, não pode passar muito. Eu gostaria que cada um de nós falasse 2023, enquanto escola, enquanto entidade, enquanto capoeirista, onde que a gente foi, com quem a gente teve, o evento do amigo lá que eu fui, que foi bacana, mestre fulano de tal, eu vou falar o nome dele, o que a minha escola fez, né, em 2023. Então, é uma retrospectiva, né, do que cada um de nós fez e somou com a capoeira, né? Porque a gente não faz capoeira para a gente faz capoeira para o mundo, para as pessoas, para quem praticantes e tudo, né? E a gente tem uma responsabilidade muito grande de produzir. A gente tem que produzir capoeira. Não adianta eu fazer capoeira para mim, né? Então vamos embora. Eu vou começar aí com o mestre Catitu, herança cultural. Mestrão, fique à vontade, está com você. Poxa, meu amigo, muito obrigado aí, mais uma vez, agradecido pela oportunidade, né? Não podia deixar de estar aqui com vocês. Eu acho que, para mim, esse ano passado foi um ano muito, muito abençoado, uma retomada, eu acho, para todo mundo, efetivamente, após a pandemia. Eu acho que para a maioria das pessoas, né? Para mim foi. Eu venho também de alguns problemas particulares com cirurgia, essas coisas todas. E minha retomada também em 2023 vem aí com bastante força, né? Assim, dentro daquilo que a gente gosta de fazer, que é a capoeira, graças a Deus, retomando. Consegui esse ano passado, graças a Deus, visitar alguns lugares, não só dentro da minha escola, que eu acho isso muito interessante, muito importante também, né? Eu aprendo muito com os meus amigos, né? Graças a Deus, viajei para fora aí, acho que quatro vezes esse ano passado, para outros países e alguns estados da federação, mas sempre com a intenção realmente de não só de levar, mas de trazer coisas boas, né? Que como eu trouxe muita coisa boa dos meus amigos onde eu passo, eu aprendo bastante. Então essa é a intenção. E a gente vai amadurecendo cada vez mais nessa questão de desapego também de muita coisa e vivendo a capoeira de uma forma através do amadurecimento você vai vivendo a capoeira de uma forma mais tranquila e com o pé no chão, né? Sem esperar muita coisa e sim fazendo
a capoeira mais tranquila e com amor, realmente, esse é o amadurecimento. Então, 2023 para mim foi uma retomada, eu acho que para a maioria das pessoas, após a pandemia, e de eventos maravilhosos. Eu fiz o meu evento aqui de um encontro internacional que eu faço da minha escola. Foi dessa vez um encontro, eu fechei um pouco, não chamei tanta gente como eu chamo, mas para a gente dar uma arrumada, ou seja, dar oportunidade também para o pessoal da nossa escola poder passar sua mensagem, né, poder estar mais junto. Mas foi um evento maravilhoso, um evento muito muito tranquilo, um evento com muita energia positiva e principalmente um evento leve, né? Eu consegui curtir bastante esse meu evento, né? Foi um evento de 4 dias. Então, o que eu quero dizer isso, não quero só falar do que eu fui, do que aconteceu, mas passar uma mensagem também que a capoeira, a gente precisa levar ela de uma forma leve, né? Eu tenho feito isso bastante aqui na minha escola. A gente tem a direção, os direcionamentos, mas tudo muito transparente e isso faz com que a gente possa não estar preocupado lá na frente, entendeu? Então, eu acho que é isso. Então, foi muito bom, foi muito produtivo, né? A minha saúde, graças a Deus, a minha recuperação, né? Eu fiz 4 cirurgias no meu joelho da pandemia para cá. Eu tive um problema sério, tô com artrose, fui fazer uma reparação na minha perna esquerda, deu um problema, uma infecção, quase que eu perdi a minha perna. Mas graças a Deus eu tô voltando, tô jogando, tô treinando. E a gente chega a uma certa idade também, né? A cabeça quer, mas o corpo não acompanha. Mas a gente vai dentro do que a gente gosta de fazer. Vamos em frente. Então, só tenho a agradecer a Deus por tudo o que ele vem me proporcionando na minha vida, tá? Então, eu estou muito satisfeito, estou muito muito feliz. Quero continuar não só fazendo para mim não, mas eu quero fazer para capoeira, tá? E poder participar do abrir minha agenda esse ano, como falei, 2023, eu não tinha aberto por causa desses problemas, querer visitar os meus amigos que estão aqui, outros amigos e poder compartilhar dessa capoeira nossa que é valiosa, que é muito importante para todos nós, a vida da gente, né? Uma vida aí de mais de 40 anos de capoeira, né? A gente indo. E aí, tamo aí. Obrigado e Deus abençoe a todos. Ô, mestrão, bacana, bacana. Olha, você dispensa qualquer tipo de comentário, né? Como todos que estão aqui, o grupo Herança Cultural, aí a gente acompanha, eu acompanho, sigo aqui nas redes sociais, falo com vocês de vez em quando e tudo. E a gente vê o compromisso de cada um de vocês, né? A seriedade que você leva essa coisa. Você é um cara muito sério nas coisas que você faz. A gente que agradece, a capoeira agradece aí a sua participação, meu irmão. Um abraço. Mestre Dingo, vamos embora, tá com você. Vambora, vambora. Esse ano de 2023, para mim também, como diz bem o mestre Catitu, foi meio difícil devido a muitas lesões. Já tenho 60ão, para quem não sabe. E, pô, passei por várias cirurgias, braço, boca, e a idade vai chegando e a gente é como o mestre Catitu bem falou também. O corpo não acompanha mais o que a gente quer, na verdade, né? Mas foi uma essa pandemia para todos nós, como eu conversando com um amigo bem próximo, falei para ele, porra, para quem eu não vivo totalmente da capoeira, né? Mas para quem vive viajando e produzindo fora do seu país, dentro do seu país, quebrou pernas e braços de todos os capoeiristas, porque as viagens acabaram, os cursos acabaram, todos se retraíram. Então, essa retomada que houve agora, em 2023, foi com muita ansiedade. Todos nós esperávamos muito essa retomada. Então, para a capoeira da minha cidade de Fortaleza, e eu creio que para a capoeira de todos nós, foi um ano de muitas retomadas. Na cidade de Fortaleza,
Foi importante essa retomada porque voltaram as antigas rodas tradicionais, rodas da beira-mar, roda de todos os bairros de periferia e rodas também na orla marítima, que aí a gente agregou, e logo depois que eu falar sobre essa retomada de 2023, vou falar da importância dessas rodas na cidade de Fortaleza, que são as rodas tradicionais. Bom, mas 2023 passei por 5 cirurgias. Envelhecer é natural e devido ao uso em excesso do corpo, ele fala para nós, pô, dá um tempo aí, porque senão o bicho vai pegar. E o bicho pegou. Eu tive que me cuidar bastante, foi um ano em que eu tive que me retrair e me cuidar para que eu pudesse seguir no futuro de maneira mais adequada, né? Então, 2023 também foi de viagem. Viajei, dei cursos dentro do meu país, retomei os treinos, mas devido às lesões tive que parar meses e meses. E isso me estressou, me complicou e me retraí. Mas tentei participar de tudo que foi me oferecido da melhor maneira que eu pude, jogando, não jogando, jogando pouco, dentro dos meus limites. Você está agora na Alemanha, né? Está na Alemanha, no momento. Isso. Estou na Alemanha, estou aqui em Munique, né? Fui a Londres visitar um amigo e fui vem aqui também na Alemanha, onde eu tenho também amigos aqui, Mestre Topeira e outros mais. E, pô, e essas viagens eu tive, eu com o devido compromisso que eu tenho e a seriedade que eu levo à capoeira, eu tive que arcar com os compromissos que vieram até a mim, né? Eu sou hoje coordenador de escolas, de 1.200 alunos, coordenador de escola cívico-militar, eu fui militar, e hoje eu sou coordenador de escolas e a minha vida hoje eu sou escravo das escolas, eu moro praticamente dentro das escolas de Fortaleza. Então, eu sou educador, tenho formação de educação física e tenho meu espaço próprio também, onde eu trabalho, faço um trabalho pequeno, humilde, dentro da minha própria casa. Mas é um trabalho que me satisfaz. Hoje estou realizado profissionalmente, sou aposentado, mas continuo trabalhando. E 2023, como eu já falei, vou repetir, eu me retraí para me cuidar, para que 2024 eu venha a deslanchar, como diz o outro, né? E participar de tudo aquilo que me seja oferecido da melhor maneira possível, né? Mas vamos embora para frente. 2024, espero que seja melhor, porque 2023 foi como foi. Mas só tenho a agradecer a Deus e à capoeira. Vamos embora, mano velho. Obrigado aí por aceitar o nosso convite aí, Mestre Dinho, Capoeira Monde. Esse eu conheço de muitos Eu que anos, né? agradeço. É, Mestre Duende da Bahia. Vamos embora, mano velho. Salve, salve a todos. 2023 foi um ano muito positivo. Eu venho através desses anos aí, todos sabem minha trajetória, quem sabe onde vem, sabe para onde vai, e mantive meu presencial em silêncio. A suficiência de muitos multiplicadores, de muitos ativistas na capoeira, contribui, às vezes, para uns ficarem mais nos bastidores. E eu venho esses anos todos, com muito privilégio, inclusive, e muita gratidão, conseguir uma coisa que é muito interessante, que o Mestre Castor sinalizou há pouco, que é permear e circular por vários ambientes da capoeira, por estar ativo profissionalmente como consultor, como conselheiro, como um arquivo vivo, a devolutiva que eu encontrei para a capoeira. E através desses anos, eu venho buscando um propósito, que não seja o presencial, que não seja o jogo da roda, que não seja o que já estabelecemos e a capoeira já nos levou e nos elevou
a esses níveis, né? Seja acadêmico, seja institucional, seja academia, seja todos os méritos, né? Dos notórios saberes que nós já temos aí representados e dos que nós não temos. Mas a capoeira ocupou esses espaços de forma muito contundente. E esse suporte para ocupar esses espaços, a metodologia, a gestão, o organizacional, o estrutural, foi o que me atraiu. Nesses anos todos, em silêncio, eu tive a oportunidade de estar compartilhando com grandes mestres da capoeira e grandes instituições a melhor forma de analisar o trabalho, de gerir, de trazer uma estrutura de amparo mais qualificada. E 2023 foi importantíssimo, porque hoje a gente está com uma proposta que eu, inclusive, os convido, Salvador, capital mundial da capoeira. É um propósito que acolhe a todos. E dentro do que eu vivenciei em 2023, unificou as minhas disponibilidades para ativar e atuar nesse campo, para que a gente abra mais uma porta de oportunidade, como a gente tem agora um partido político na Bahia que pode acolher outras premissas que oportunizem para os capoeiristas mais incentivos, mais políticas públicas. Então, foi um ano muito positivo que a gente conseguiu estartar depois desse pós-pandêmico muito crítico que vocês relataram com muita propriedade o que aconteceu com os capoeiristas dentro e fora do Brasil, essa possibilidade de ter um propósito unânime, um propósito unificado, que não restringisse apenas ao meu interesse técnico, meu interesse de estilo de capoeira ou de grupo de capoeira, mas que acolhesse a capoeira como protagonista. E 23 foi muito oportuno. Tive muitas vivências, tive muitas circulações com muitos ambientes, inclusive que quando eu estava na ativa, nos jogos, nas rodas, as mesmas pessoas não tinham como se relacionar ou como me convidar em função dessas diversidades que os grupos oferecem, mesmo que você não tenha participação com as animosidades que os mestres construíram, né? Então, 23 foi muito positivo para a quebra dessas animosidades institucionais, dessas heranças aí de divergências que, às vezes, você não teve a oportunidade de apertar a mão do cara, mas o cara está te batendo pelas costas simplesmente porque você é da Bahia, ou porque você é isso, ou porque você joga Angola, ou regional, ou contemporânea. Então, foi um ano positivo. Eu percebi que o capoeirista começou a despertar um senso crítico para fora da roda, para o estrutural, para o que é que está faltando para a gente alavancar. E isso me motivou muito. Eu sou um cara que, esses anos todos, dentro da capoeira, mesmo agora tendo uma carreira paralela como representante executivo de uma empresa, essa competência, essas habilidades, essas inteligências que a capoeira nos forma, oferece. Hoje eu estou com uma devolutiva, tentando sensibilizar, intervir e ajudar que a gente construa um ambiente estrutural, organizacional, mas a gente fala de profissionalismo, né? Eu estou tentando ajudar nessa direção. Compor um aconselhamento, uma sugestão, um compartilhamento de premissas organizacionais que dê suporte a toda essa estrutura que a capoeira nos ofereceu. Então, 2023 eu fecho com chave de ouro pelo meu retorno a essa prática, estou aqui justamente por essa ativação que a capoeira nos traz. E 2024 estou abrindo minha agenda para o presencial de novo, com retorno aí às atividades presenciais, com esses módulos de ativação para as competências diversas que o capoeirista precisa para sua formação na integridade profissional e de fundamento de capoeira, e acredito que a gente vai avançar muito. Estamos num momento muito interessante, inteligente da capoeira. A pandemia desqualificou todos os obstáculos que tínhamos em relação às defesas por proteção aos nossos próprios propósitos, né? Então, vamos avançar para 2024 aí com bastante positividade e com bastante disponibilidade para continuar desfrutando, né, desse ambiente que a capoeira nos trouxe e nos favoreceu para hoje estarmos aqui, né, contribuindo e trocando esse conhecimento. Ô, mestrão, obrigado aí. Obrigado mais uma vez aí. Obrigado por aceitar o convite. Vamos embora. Salve a Bahia. Salve o mestre Gordinho, Capoeira Guatambu. Vamos embora, mano, velho. Salve, salve de novo para o pessoal que se faz presente aqui. Agradecer o convite, na honra estar com vocês aqui nesse momento nobre. E dizer que o ano de 2023 foi um ano extremamente positivo na minha vida pessoal e certamente na minha vida profissional. Esse é o segundo ano
no ano de 2023, sela o segundo ano de uma instituição que encontra-se em construção. E foi um ano de muita produtividade, muito positivo. A gente olha com um olhar um pouco intimista daquelas pessoas que nós convivemos, nos afastando um pouco do âmbito tão somente do desportivo, da alta performance, olhando para o ser humano e, obviamente, trabalhando em todas as nuances da capoeira, em toda sua pluralidade. Então, eu posso dizer que o ano de 2023 foi muitíssimo produtivo. Tivemos diversos momentos com a nossa turma, com os nossos integrantes, participando de uma imersão cultural no Brasil. Tivemos saldos positivos, enfim. Foi um ano extremamente produtivo e tenho certeza que o ano de 2024 não será diferente. Valeu, gordinho. Você é nosso, mano. Salve, Mestre Cal. Vamos embora, mano. Tá com você. Eu acho que o Cal tá sem áudio aí. O Cal não tá conseguindo escutar a gente, né? Ele está ouvindo, ele não está conseguindo falar. Mestre Cal tá ouvindo, mas não tá conseguindo falar, mestre. Veja aí como é que é esse negócio. Enquanto isso aí, salve, Mestre Sorriso. Vamos embora, meu irmão. Tá com você. Salve, mestre Cova Coral. Salve todos os mestres. Pedir licença aqui pela nossa ancestralidade. 2023 é um ano muito positivo, tanto com o mestre Sorriso como com a capoeira Caiçara. Foi um ano totalmente produtivo, né? A gente conseguiu fazer grandes realizações dentro da nossa escola. Estávamos com uma expectativa muito grande e ansiedade de muitos alunos para ter jogos dentro dos eventos. Então, aqui dentro do nosso estado, a gente tem, pelos municípios, são oito núcleos, né, oito polos, e dentro do estado do Pará, né, fica mais ou menos a 300, 400 quilômetros longe daqui, da onde a gente está, que é Belém, Ananindeua. E a gente teve um combinado, né, com todos os gestores que ministram aula de capoeira da Escola Capoeira Caiçara e queriam realizar os seus eventos e ter jogos. E a gente conseguiu fazer isso, né, em todos os eventos que aconteceu, né, o último que teve aí agora foi um sucesso total, né, e a galera gostou muito. Então foi um ano muito produtivo. A gente conseguiu aqui ser premiado, né, de várias categorias aqui dentro do nosso estado, o reconhecimento também do nosso estado. A Capoeira Caiçara, ela tem um carinho muito grande pelo lado social. Nós moramos em... aqui tem muita periferia, tem muitas invasões, né? É um estado com muitas invasões, muitas periferias. Então, a gente visa muito esse lado social de levar a arte da capoeira àqueles que não têm condição de chegar próximo dela, e a gente leva. E aí a gente conseguiu juntar todo esse trabalho social e realizar um evento num dos maiores ginásios que tem aqui do nosso estado do Pará, dentro de Belém, que é a UEPA, né? Lá só acontece luta de vale tudo, futebol de salão, vôlei, e a gente conseguiu levar a capoeira para lá com mais de quase 250 alunos, né, fazendo um aulão bacana, e foi realização, né? A gente se sentiu totalmente realizado, privilegiado com o que aconteceu esse ano. E eu queria tocar num assunto aqui que o ouvindo o mestre Catitu, o mestre Dingo, né? Mestre Duende, sobre a pandemia. Eu acho que a pandemia ela veio para fazer a gente se refazer, né? Se reinventar. Eu acho que o capoeirista foi o que mais conseguiu, né, se reinventar, né? O mestre Coral sempre falou aí logo no início sobre a tecnologia, né? A gente está se adaptando. Muitos ainda não conseguiram, né, se adaptar com essa ferramenta tecnológica de usar a rede social, mas
A gente conseguiu, né? A gente conseguiu se reinventar, conseguiu trabalhar, conseguiu movimentar, né, o nosso trabalho enquanto fazedor cultural que nós somos. E eu fiquei muito feliz, né, com esse ato de todos os mestres. Eu acho que o mundo inteiro teve que se reinventar, né? Não só a capoeira, mas o mundo inteiro. Não foi fácil para ninguém. A gente está aqui, está contando história. Isso é marcante, né? Porque a gente teve muita perda e aqueles que conseguiram, né, estar hoje presente, né, contando as histórias, que conseguiu reerguer o seu trabalho, pessoas que dependiam da capoeira. Eu dependo 100% da capoeira. Então, foi uma experiência fascinante. Uma experiência que vai ser inesquecível, né? Que ninguém esperava por isso. Ninguém esperava. Então veio logo com uma bomba devastando tudo, mas quem conseguiu colocar a cabeça no lugar, né, conseguiu se refazer, se reinventar, dar sua aula, né, fazer o seu trabalho, sustentar sua família. Então acho que foi um aprendizado a pandemia para todos nós, né? E a Escola Capoeira Caiçara também esse ano, a gente sai do nosso estado e migra, né, para Santa Catarina. Então hoje a escola também está fora do estado, e nesse mesmo ano de 2023 a gente vai o Texas, em Boston, nos Estados Unidos, né, com um aluno que eu tenho, né, na verdade é um discípulo, é um irmão, é um amigo, que é o mestrando Zezão Trator. Está fazendo um trabalho lá com a capoeira, é um dos maiores lutadores representante aqui do nosso estado, né, dentro do MMA. E é capoeirista e está fazendo um trabalho muito bacana. Então, foi grandes realizações. Eu só tenho a agradecer. Eu acho que foi o ano da minha vida, foi 2023. Eu tive próximos de amigos mesmo e conterrâneos, né? Tive próximo do Taiso, que é daqui da minha terra. Cheguei junto com o Mestre John, que é uma pessoa que é um ícone para mim, né? Tive oportunidade de estar no evento do Mestre Pardal, em São Paulo. Então, consegui me aproximar de pessoas que eu gosto muito, entendeu? Então, foi 100% produtivo para mim em 2023. Ô, mano velho, a gente agradece você, agradece Capoeira Caiçara, eu conheço o trabalho de vocês, eu acompanho aqui, né? E vamos embora, salve Capoeira, meu Deus, porque não é nós. Mestre Hulk, salve Terra Firme, Rio de Janeiro. Mestre, como é que foi 2023 para você, Capoeira Terra Firme? Onde que você foi? O amigo que você visitou? O que que você viu de bom? O que que aconteceu aí para você em 2023 e para sua escola? Fala aí para gente. Boa noite a todos aí. Eu peço desculpa, eu estava há poucos minutos antes de começar. Eu estava num local distante, que é o município de Caxias, fazendo uma ressonância para os meus dois joelhos. Cheguei lá tipo 2 horas da tarde, estava achando que ia dar tempo, tranquilo, mas foi passando o tempo, tinha gente sendo, outras pessoas sendo atendidas. Cheguei aqui dentro do horário. Graças a Deus, fiquei todo feliz. Cheguei 10 minutos antes de começar, mas não consegui entrar de jeito nenhum. E eu não sei o que foi, estou entrando agora pelo telefone da minha esposa, que se ela não me empresta, eu como o mestre Cal, eu acho que eu não ia conseguir entrar. E aproveito para fazer um agradecimento a todos vocês, né? Porque a capoeira eu vejo ela como uma irmandade. As pessoas falam assim: ah, o mestre Hulk ganhou, vale tudo, né? Eu falo assim, foi Ô, toda a nego. capoeira. Oi? Alô, alô. Foi toda a capoeira, principalmente a capoeira do Rio de Janeiro, né? Porque eu praticamente treinava com todo mundo, em todas as rodas e tudo. Só que, pronto, vou aqui falar. Eu tive, olhando aqui, eu vi que está na live o Cobra Coral, o Gordinho, o Mestre Sorriso, Fernando está com o Fernando é iPhone, né? O João Carvalho, Mestre Cal, Mestre Bamba e Carlos iPhone também, que eu chegando atrasado, eu acabei perdendo quase todo o fio da meada, mas não poderia deixar de estar aqui. Então, o ano de 2023 foi excelente para mim. Eu só não ganhei dinheiro, só não ganhei dinheiro. Mas assim, todas as honras das coisas do passado,
eu posso dizer que eu fui um dos caras, talvez um dos caras mais homenageado aqui no Rio de Janeiro nesse período de 2023, tá? Eu comecei mais ou menos em junho, a Guarda Municipal, que é uma instituição que eu fiz parte durante 11 anos, depois fui demitido injustamente, já foi mais do que provado. Os amigos lá me fizeram a quarta homenagem, né? E ainda vai ter mais uma pela frente aí que eu estou sabendo. Logo depois eu fui homenageado na Câmara dos Vereadores. Eu fui duas vezes. Era um amigo que estava recebendo uma comenda, que era uma comenda do Hélio Gracie, né? Como lutador, e ele não foi lutador, mas é capoeirista. E eu fui lá só para participar do evento, acabei tirando assim a cena um pouco do evento. Porque em dado momento, vocês devem ter visto aí pela internet, começaram a cantar, eu estava lá na frente, na plenária, começaram a cantar aquela música que virou uma marca minha, né, e do Capoeira da Luta, do Vale Tudo. Foi no Clarão da Lua, a plenária toda, a câmara toda cantando, então, tal, quer dizer, foi uma belíssima homenagem. Fui homenageado pela prefeitura aqui do Rio de Janeiro, onde o mestre Camisa também foi, o mestre Martins, outros grandes mestres da capoeira. Inclusive, o locutor na época falou: ó, a capoeira foi a mais homenageada de todas, tendo em vista que era um evento da luta, né? Foram homenageados grandes mestres de outras áreas, do jiu-jitsu, do taekwondo, do muay thai e tal, tal, mas a capoeira, ela acabou ficando em evidência, ela ficou na frente, porque a grande maioria foram capoeiristas que estavam presentes no outro dia. O prêmio da Andara, eu venci o prêmio da Andara, eu venci a primeira edição do prêmio da Andara. Logo depois, no ano seguinte, eu fiquei em segundo, e esse ano eu voltei a vencer. Então, quer dizer, é um mérito, eu agradeço a Deus por tudo isso, né? Grandes mestres estavam ali, eu posso dizer que o prêmio da Andara, pode-se dizer que todos que estavam ali entre os 12 são merecedores, né? Eu acredito que o meu feito é que me dá, de repente, essa certa vantagem, né, de ter lutado com o pessoal do jiu-jitsu, três lutas na noite, tal, tal. Recebi, vou, vou, vai, vai acontecer hoje, agora no dia 20 de janeiro, a primeira taça Mestre Huck de Capoeira em Saquarema. É uma homenagem também que estamos fazendo, já tem muita gente inscrita, vai ser um grande evento, tá? Vai ser um grande evento. O VMB, no dia 27 de janeiro, no, na Arena 1, lá da Barra da Tijuca, a previsão é que tenha mais de 3 mil capoeiristas lá. Eu vou ser homenageado novamente, eu só agradeço a Deus, porque eu tenho certeza que isso vem lá de cima. E o meu grupo continua tranquilo, a gente está fazendo, estamos com bastante propostas positivas para esse ano. Eu vou estar fazendo um reviravolta dentro do grupo, né, porque muitas das vezes tem que fazer, as pessoas às vezes estão dentro do grupo, mas elas começam a se estacionar. Então, quando um cara se estaciona dentro do grupo, ele prejudica os que estão atrás, você não pode avançar com ele, você acaba ficando preso. Porque o cara está ali parado, não quer treinar, não tal, tal, e acaba atrasando os outros. Porque se você chegar aí e for conferir uma graduação, um cara mais moderno, dá um problema danado. Então, eu vou estar fazendo uma reviravolta no grupo aqui. Posso dizer que o 2023 foi muito bom para mim. Eu estou com bastante coisas para acontecer agora em 2024, né? A primeira vai ser agora dia 20, dia 27. Eu vou estar sendo homenageado. É no dia 28, um pessoal do boxe, cara, me convidaram, uma galera do boxe. Vai ter um campeonato de boxe no dia 28, que é o domingo, depois do evento do dia 27, onde o pessoal do boxe vai estar todos lá. Eu vou ser homenageado novamente, inclusive a medalha da competição do boxe já é a minha foto. Depois eu até vou botar no grupo para vocês verem. Então, graças a Deus, eu acho que hoje eu estou sendo mais homenageado do que no início, quando aconteceu tudo aquilo. Então, fico muito feliz com isso. O 2024, eu tenho certeza que vai ser um ano promissor para todos nós. Falaram muito aqui sobre a pandemia, e a pandemia, ela caiu na nossa vida como um deserto. A gente está dentro do deserto. O deserto é uma coisa que não te exclui e nem te desmerece. O deserto te fortalece.
E nós nos fortalecemos nesse período de pandemia e a capoeira tá tomando uma nova roupagem aí, tá? Eu vou falar só um pouquinho sobre o VMB, que está acontecendo aí. É uma ideia que eu, como capoeirista lutador, e muitos aqui como lutador, gosta muito. Eu acredito que o Mestre Cal deve estar se amarrando, né? Porque a gente segue aquela linha. Eu sempre gostei da capoeira e tudo da capoeira. Eu fiz a capoeira a mais lentinha de Angola. Eu fiz num período, eu participava de show de capoeira, tanto é que eu dava mortal, peão de cabeça, parafuso de mão, tudo isso. Então eu posso dizer que eu provei quase praticamente todas as áreas da capoeira. E hoje eu posso dizer que a que eu mais consegui êxito foi nas competições, na parte de luta. Então, quer dizer, respeito todo mundo, mas sempre gostei de uma capoeira mais requentada. Valeu, sim, gente. Sim, Mestre, você é um cara muito conhecido, né? E representa aí uma parte da luta da capoeira. O nosso muito obrigado aí, Mestre, por você aceitar. A gente conversa de vez em quando. Eu queria ver aí o Mestre Cal está conseguindo falar, ele estava sem voz, né? Está ouvindo, mas estava sem voz. Está conseguindo falar, Mestre? Agora eu estou. Opa, olha aí. O Mestre. O DF chegou. Mestre Cal, fale para a gente aí, mano velho, como é que foi para você, Capoeira Ave Branca 2023, né? Onde você foi, evento, amigos que frequentou, o que a escola fez, como é que você viu, onde você andou. Fale para nós aí um pouquinho disso. Boa noite a todos aí, meus amigos aí. Outros que eu não conhecia, estou conhecendo agora aí, essa live bacana, essa sua atitude aí de fazer esse encontro aí, legal. Então, para mim, pô, 2023 foi muito bacana. Entendeu? Eu tive também, fui em setembro, fui homenageado lá em Laredo, lá no Texas, divisa do México. Fizeram uma pesquisa dos capoeiristas aí. Aí foi eu e o mestre escolhido desse pessoal, foi eu e o mestre Muralha. Uma mulher, tinha várias artes marciais também, nesse evento também. E eu fui homenageado lá, tanto lá pela prefeitura de lá, e também fui homenageado também dentro da delegacia do xerife lá. Coisa muito bacana, muito legal, quanto você tanto vê que como a capoeira lá fora tem essa energia positiva que agrega todo mundo. Né? Foi muito legal, entendeu? Essa minha viagem lá. E aqui no Brasil mesmo, aqui em Brasília, fui em vários eventos com meus amigos, entendeu? Fiz também aqui até o filho do Tarsa participou, fiz um campeonato, porque muita gente, quando fala em campeonato, muitos capoeiros têm medo, né? E tem aqui, fica com medo, o campeonato tem combatividade. Capoeira, os jogos abertos, rapaz, é como se fosse uma roda normal, mas tudo tendo regra, né? E eu fiz aí, deu 120 alunos participando, premiação em dinheiro, né, que foi uma coisa muito bacana aqui também, porque tem muitos capoeiristas que vivem da capoeira, mas também tem muitos aqui que tem que ralar, tem que trabalhar para poder sustentar, porque a capoeira hoje não é igual na década de 80, na década de 90, você tinha academia lotada, cheia de alunos. Mas o tempo vai passando, as pessoas vão largando, tem que trabalhar, outra família, e por aí excessivamente. Então, hoje, são poucos que vivem da capoeira aqui. Eu digo aqui em Brasília, né? Eu não sei para fora aí. Mas fora isso aí, foi excelente. E esse negócio também da pandemia também, que eu falo assim, pô, veio para educar a gente. Porque a gente, basicamente, não conhecia mais a nossa família. Você saía de manhã para dar aula, só chegava à noite. Chegava, teu filho estava dormindo. Chegava, tua mulher estava dormindo, saia de manhã, dava só um beijo no teu filho, entendeu? Aí você, ou agora você ficou entendendo o que é uma família, a poder conversar, dialogar, ou brincar com seu filho, entendeu? Conversar com mais amigos, assim, porque era muito difícil. Então, isso aí, caiu aqui, isso aí foi muito bacana, em termos, né? E também dando aula também, pela rede também, foi muito bacana. Muita gente entrou, muitos capoeiristas ajudaram, muitos capoeiristas também, que quando foram dar aula pela live, quando ele botou, várias pessoas de vários grupos também ajudaram bastante. Então, isso aí foi muito bom. Então, esse ano, para mim, aqui, 2023, foi muito legal.
E também espero que 2024 seja melhor do que esse, né? Com várias ideias que eu tenho aí, outro campeonato, com certeza vai ter muitas pessoas, meus eventos, viagem também, que eu estou indo para Alemanha no evento do Dedé, depois estou indo para os Estados Unidos, e em setembro estou indo lá para Colômbia. Então tá legal, tá bacana. Nosso muito obrigado aí, né? Você é uma pessoa que tem aí o nosso respeito, uma trajetória aí muito contundente, muito firme na capoeira, né? Como todos que estão aqui, eu acho que cada um de nós, a sua forma, dedicou aí a vida toda a fazer essa coisa e cada um mastigou pedra aqui, mano. Aqui não tem ninguém que chegou de uma hora para outra, né? Aqui, de uma forma ou de outra, cada um de nós fez. Mastigou pedra, guerreou, né, para hoje estar aí e ter, né, ser reconhecido, ter um título e estar aí no olho do furacão fazendo a capoeira acontecer. Não que não tenha outros, tem muitos e muitos outros. Se a gente fosse botar quem faz a capoeira acontecer, a gente botava mais de 1.000 aqui, mais de 1.000. Mas infelizmente não dá, né? Obrigado, Mestre Cal. Mestre Bamba está aí? Então, Mestre Bamba. salve, salve, mestre, estou aqui. Mestre, fale para nós como é que foi para você a Associação Capoeira Mestre Bimba, Bahia 2023, né? O que que vocês fizeram? Onde você foi? Eu sei que você é um cara muito ativo na capoeiragem, né? Tá aí rodando o mundo todo e fazendo e tal. É um guerreiro, é um cara da resistência, né? Da capoeira. Fale para nós aí como é que foi aí a Bahia, como é que foi a Associação Mestre Bimba, Mestre Bamba 2023. Então, mestre, é assim, salve capoeira, salve a todos os mestres aqui, meu agradecimento, meu respeito. Antes de mais nada, né, agradecer ao mestre aí por dar essa oportunidade para eu estar aqui dando meu depoimento referente ao ano 2023. 2023 é a reconstrução, né, mestre? Uma reconstrução de todas as nossas vidas, né? Não só na capoeira, né, como uma parte estrutural também das nossas histórias, né? E antes de mais nada, agradecer a todos os meus discípulos que hoje estão dando aula espalhado aí no mundo, né? Porque eles, na verdade, é que mantêm, né, toda uma estrutura, né, para todos nós que somos mestres de capoeira quando a gente vai viajar, né? Então eles estão lá se dedicando, né, no frio, no inverno, fazendo todas as suas dificuldades para manter, né? E também está convidando os mestres de capoeira para estar participando dos eventos, né? Esse trabalho de reconstrução, né, a gente deve muito também a todos esses discípulos que estão lá se sacrificando. E nós aqui, como mestre, a gente tem que estar buscando, né, todo um aparato, né, para dar sustentabilidade ao nosso trabalho. Falar também, né, daqui da Bahia, né, dos nossos editais, né? Aqui a Bahia, em 2023, nós participamos do edital, né, que foi muito importante para a nossa associação, onde nós tiramos em primeiro lugar, né, um edital muito concorrido aqui na Bahia, né, principalmente de políticas públicas, né, que são coisas muito importantes da história, né, e que, com muito sacrifício, nós conseguimos ser aprovado nesse edital. É um edital muito importante, que deu uma visibilidade muito grande para a nossa associação, né, para não só trabalhar com pessoas normais, mas também as pessoas especiais dentro de um processo, né, para descobrir a capoeira. Né? A outra coisa importante em 2023, né, que eu sempre gosto de reconhecer, né, que são essa valorização desses mestres de capoeira que estão buscando, né, a sua complementação na parte escolar, né? E um desses mestres importante para nós, né, que está cada vez mais agregando, né, esses conhecimentos, é, né, o mestre Moraes, né? O mestre Moraes, um preto, né, buscando hoje doutor, né? E eu acho que toda essa busca do conhecimento é muito importante para todos nós capoeiristas, para a gente não ficar
simplesmente parado, né, somente em um determinado lugar. Eu fiz minha formação na área, né, de segurança pública, né, que é a minha área que eu trabalho. Mas eu quero dizer que os mestres de capoeira, né, que têm essa disposição para estar também, né, alisando os bancos aí da faculdade, é muito importante, porque isso coloca, a capoeira em um patamar mais elevado, né, buscar esses conhecimentos para sim estar galgando um espaço melhor na sociedade perante, toda a comunidade no processo de capoeira, né, para que a gente não venha sempre estar aqui ouvindo, né, pessoas, né, que se dizem capoeirista, mas não são capoeiristas, e está dizendo para a gente o que a gente vai fazer, simplesmente porque ele tem um canudo de doutor, né, se especializou em uma área e está falando alguma coisa, mas o cara nunca gingou, o cara nunca rolou, nunca foi numa roda de capoeira, nunca se movimentou, né? Isso daí a gente tem que procurar incentivar cada vez mais os nossos alunos a buscar esses estudos, para que ele possa realmente dominar, né, toda essa gama de conhecimento e o poder da fala dentro da sua oralidade, né? A outra coisa que a associação que a gente buscou em cima disso, nesse ano de 2023, né, foi criar, né, uma biblioteca, né, com o nome do discípulo dos mestres Bimba. Mas isso para a gente foi muito importante, porque foi um desafio, né, do mestre Hélio Charel, discípulo do mestre Bimba. Ele falou: Bamba, por que você não cria aqui uma biblioteca? Poxa, eu disse: mestre, criar uma biblioteca numa associação onde o mestre Bimba deu aula é um desafio muito grande, mesmo porque eu não sou parente do mestre Bimba, né? Eu simplesmente sou um discípulo, né? Quando eu entrei aqui na associação em 77, estava simplesmente com 12 anos, mestre Bimba já era falecido. Aí eu cheguei para ele: mestre, esse é desafio, nós somos capoeiristas, né? Qual foi o capoeirista que não pegou um desafio aí, pegar um frio aí de 30, menos 37 para estar tá ensinando a capoeira, estar tá colocando a capoeira lá em cima? Todo capoeirista tem que ter esse desafio. E eu disse: pô, vou enfrentar esse desafio. Mas graças a Deus a gente conseguimos inaugurar, né, essa biblioteca, né, lá na associação, né, com alguns livros importantes também, e alguns mestres estavam presentes do discípulo do mestre Bimba, né? Foram vários, não vou citar nome para depois, de repente, esquecer de algum ficar meio chateado comigo. Mas a pretensão, dessa biblioteca também é fazer uma pré-leitura, né? Um mestre que lançou um livro, né, ele vai lá na associação, ele vai ler aquele livro, né, em determinados trechos, nós vamos fazer perguntas para ele, tudo isso vai ser muito importante para a associação. A outra coisa importante também desse mundo, todo o cenário de capoeira, né, é a parte aonde nós, que fazemos parte de um processo político dentro da capoeira, né, que é o Partido Nacional da Capoeira, nós estamos entretendo todos esses capoeiristas para que eles possam, né, buscar o seu espaço, né, também na parte política, né, que é uma das coisas importantes que eu acho que toda a cidade, todo capoeirista tem que colocar isso. Porque você vê o seguinte, né, o que é que acontece? Um determinado vereador aí: vou fazer uma comenda para um determinado capoeirista, mas o vereador não ginga, não joga, não treina, nunca fez nada, mas está ali angariando, pegando os votos de todos esses capoeiristas. Quer dizer, nós somos capoeiristas, a gente pode muito bem se juntar em determinados grupos que tem as mesmas consciências, né, para eleger um capoeirista, né? Isso é o caminho que a gente está mostrando, né, a perspectiva nossa para 2023, e para a gente foi muito importante o que a gente está realizando. Então, é só alegria, né, essa reconstrução também da associação e buscar, né, esse respeito para todo mundo. Muito obrigado aí. A gente vai falar mais. Eu tenho uma pergunta para você daqui a pouco. Queria ouvir aí o John, capoeira contemporânea, salve, mano velho. Como é que você está, meu irmão?
Fala aí pra gente como é que foi 2023 para você. Eu queria falar para vocês e para as pessoas que estão assistindo. A live vai ficar assim um pouco longa, né? Mas vai ser gravada e as pessoas vão assistir com certeza no decorrer dos dias, né? Então vai entrar uma galera, vai sair uma galera. A gente vai manter dessa forma e, enfim, vamos embora. Fala aí, João. É que nós falamos dele. O áudio, ativa o áudio aí, o áudio. Beleza aí. Prazer Pronto. vê-lo. Diga. Chegou. Prazer de revê-lo aí a turma aí, Mestre Hulk, tempo que eu morei no Rio de Janeiro. E a gente se cruzou muito em roda lá. Mestre Bamba, cheguei, não tivemos esse contato, mas eu e doente sabe como é que é de conhecer o trabalho do Bamba, conhecer a fama do Bamba e como capoeirista que gosta de luta, sempre valorizou aí. Então, Mescal também, ó, estou dando referência aí dos mais velhos. E estamos aí. A capoeira do. Esse ano eu fiz muito, muito feliz aqui, que eu completei 40 anos que eu fui formado. Fui formado há 40 anos atrás, aí eu, Mestre Albino, Mestre Monteiro e professor Alberto. Então, esse ano foi um ano que nós fizemos 40 anos aí. Então, sou igual o Dinga, esse é setão, e nós fizemos esse aniversário, né? A gente vai comemorar o próximo ano, fazer um evento, um programa aí. Esse ano também eu formei o primeiro mestre de capoeira. Eu formei, não, deu a corda vermelha e ele vai correr atrás da formatura dele, do título dele, né? A gente forma mestre, mas quem corre atrás? A gente bota a corda na cintura e ele corre atrás aí. Tive o prazer aí de receber meu amigo aí, Sorriso, meu amigo Tais, e outras as amigos aqui próximo, entendeu? O trabalho aqui no Piauí também é um trabalho muito forte, tá um trabalho muito unido. Tivemos a primeira mestreira aí, entendeu? Tivemos o pessoal do Muzenza, entendeu? Teve aqui mestre Jabiraco, fez um eu fui padrinho do formado dele, do mestre dele, que eu batizei ele e tive o prazer aí de jogar na formatura dele. Tem outros grupos aqui, grupos assim, menos conhecidos aí, o Sabugo e a galera aí, fizeram um encontro muito bom aqui, onde a galera de toda a região do Pará, Maranhão, tiveram todo mundo presente. Isso é muito importante. Essa parte da capoeira está unida aí e a gente está nesse trabalho. Temos a 7 de setembro aí, tem mais de 46 anos aí, que a 7 de setembro ela está firme e forte. É uma roda na 7 de setembro, já está dizendo. Todos os grupos, firme e forte, entendeu? Estão lá presentes. Algumas pessoas estão sempre trabalhando contra, fazem evento na mesma data. Entendeu? Hoje em dia, a 7 de setembro, ela está forte, por quê? Porque está todos os grupos, não só um grupo. E aí a gente joga, faz um jogo duro, tem essa liberdade de fazer um jogo duro. Eu deixo o bicho pegar na roda, mas sempre tentando fazer a harmonia, jogar capoeira, fazer um jogo duro da capoeira, mas na parte de ter amizade. Estamos programando aí, faço parte da federação, sou presidente da federação. Esse ano foi um ano de a gente conversar. Estamos preparando vários projetos para o próximo ano. Projeto de chamar os candidatos a prefeita aqui da cidade, estão dois fortes aqui. Tem o Fábio Novo, e o Silvio Mendes. A gente vai convidar essas pessoas para. Nós precisamos unir a capoeira, precisamos falar sobre a importância de ter a capoeira, que seja capoeirista, independente, ninguém tem candidato, eu não tenho candidato, mas eu estou à frente porque exatamente isso. E mostrar o projeto que a capoeira precisa. Nós temos grandes mestres no estudo, temos vários doutores, eu sou formado em educação física, entendeu? É importante. Incentivei vários alunos nossos, entendeu? E tem vários mestres aqui, entendeu? De capoeira que são formados. E a união nossa, ela está sendo muito bom. Nós conseguimos jogar 10 grupos, 20 grupos, numa harmonia aí. O mestre Cal aí teve presente em alguns eventos aí. Tá, isso, o Sorriso aí, meu amigo Sorriso aí, sendo alguns mestres aqui. Então, eles vêm aqui que sabem que o trabalho é um trabalho forte. Agora, no dia 27,
6 de dezembro, fizemos uma roda de final de ano aí, juntando todo mundo. Então, esse trabalho é um trabalho muito importante. Precisamos, entendeu, unir força. Porque a capoeira tem muito capoeirista, entendeu? É uma atividade que tem vários bairros, fazer vários trabalhos sociais. Eu estou planejando, no próximo ano, retornar um trabalho chamado Binibal Azul, com pessoas com deficiência física, mental, entendeu? A gente vai tentar fazer com autismo, entendeu? Retornar esse trabalho nos bairros. E a federação, ela vai sentar com todo mundo, entendeu? Para a gente implantar um trabalho mais forte, entendeu? E a gente vai dar uma organizada, a gente vai sentar toda a capoeira, já estou articulando todo mundo, a gente vai sentar e aí a gente vai dar uma organizada e depois passar a bola para os meninos que estão à frente, mais novos aí, entendeu? Para poder a capoeira crescer, entendeu? Nós precisamos saber que uma federação, independente seja, ela não é de um grupo X, nem um grupo X, é da capoeira. Eu sei que tem muita gente falando contra o trabalho, sempre está acontecendo isso. Essa é a hora que a capoeira cresce. Mestrão, desculpa aí, olha, a gente vai ter um momento que eu vou fazer uma outra pergunta para você, deixa a gente dar continuidade aí, desde já, o nosso muito obrigado, e vou ter uma pergunta para você, eu faço daqui a pouco. Salve, mestrão do Capoeira Tribos, vamos embora. Salve, gente, boa noite a todos. O áudio tá bom? Tá show. Ótimo. Então, para mim é uma honra muito grande, né, estar aqui ao vivo com vocês na íntegra, falando com grandes mestres da capoeira e pessoas que eu sempre admirei, né? É um prazer muito grande estar encontrando aqui nessa live o mestre Duendes, que tem décadas que eu não vejo ele, né? Saúde, muita paz para você, mestre. Espero encontrar você no ano de 2024 para a gente dar uma vadiada. Né? O mestre Catitu, uma pessoa fenomenal. Saúde, meu irmão, obrigado. Vamos sim. Meu irmãozão, mestre Bamba, nota mil, energia surreal. Mestre Hulk, que eu sou fã número um. Mestre Dinko, meu irmãozão. Né? Mestre John, meu irmãozão. Né? Mestre Gordinho, tivemos junto muitos anos, agora a distância, né, nos separou, mas como diz a música dele, ao mesmo tempo ela nos aproxima. Mestre Cobra Coral, meu irmãozão também, né, meu mestre. Mestre Sorriso, meu irmão. Então, pô, para mim, eu acho que eu sou um dos mais novos aqui nessa live. Eu estou aprendendo muito aqui ouvindo vocês. Estou muito satisfeito de estar participando. Tá bom? Para quem não me conhece, eu sou natural do Pará, sou mestrando de capoeira, moro em Brasília há mais de 20 anos, né? Há 2 anos, mais ou menos, no dia 20 de março de 2022, eu fundei minha escola de capoeira, né? Passei por algumas experiências e achei que deveria trabalhar da forma que eu acredito, né? Então, 2 anos atrás, eu fundei a Tribos Capoeira aqui em Brasília. E eu vou falar um pouquinho desse ano, como é que foi, né? Esse ano de 2023 foi muito satisfatório, muito mesmo. Acho que foi o ano mais abençoado da minha vida, porque eu consegui fazer um projeto social, continuo dando aula, vivo exclusivamente da capoeira. Viajei bastante, fui para o Goiás, viajei para o Mato Grosso, viajei para o Mato Grosso do Sul, viajei para São Paulo, viajei para Minas Gerais, viajei para o Pará, viajei para o Piauí, Maranhão, Rio de Janeiro, Amapá. Então, tudo isso a capoeira me levou, né? E pôde me proporcionar momentos assim fantásticos de conhecer pessoas novas, de jogar capoeira, de vadiar. E o principal, agregar conhecimento na sua bagagem, aprender sempre alguma coisa. Então, isso para mim... isso para mim é o maior presente que eu posso dizer que eu tive da capoeira no ano de 2023. Um dos maiores, né? Estou bastante feliz porque tem pessoas que acreditam no meu potencial, acreditam na capoeira, né? O meu irmão, meu mestre Canhoto, que está comigo na caminhada. Hoje a Tribos, ela está em poucos lugares, mas é um trabalho
A gente não tem pretensão de ser um trabalho internacional, um trabalho gigantesco, não. A gente só quer trabalhar com honestidade, sinceridade, união, transparência, né? Então, estou muito feliz. Hoje a Tribus ela está em Belém do Pará. Tem lá o meu irmão que me iniciou na capoeira, que é o mestre Canhoto, dá aula lá, já fez o primeiro batizado. Eu tenho meu outro irmão, que é mais velho que eu um pouquinho, está no Rio de Janeiro, dando aula, né? Muito bacana. Tem um outro aluno que está no Mato Grosso do Sul, ministrando aula, tem um trabalho também lá, fantástico, né? E agora tem uma outra rapaziada também que está fazendo parte aí, lá na África, né, em Benguela. Pô, muito bacana. Então, isso mostra que você está no caminho certo, que você tem que acreditar mesmo em você, né, ter o pé firme no chão e trabalhar, sempre com transparência, sinceridade e respeito. Eu acho que isso aí te proporciona tudo que está acontecendo na minha vida. Então, gratidão imensa por esse ano de 2023. Gratidão mesmo por tudo que a capoeira me deu e está me dando. Tá? Vivo exclusivamente dela. Graças a Deus, vivo bem na capoeira, dou aula em vários lugares, gosto muito do que faço. E mais na frente vou dar um complemento sobre essa minha fala aqui, que esse ano também foi um ano que eu trabalhei bastante, que eu estou agora conciliando duas coisas, né? Que é a academia que eu abri agora e estou no ramo iniciando no ramo como empresário, né? Administrando a academia. Tem várias modalidades, a academia está com pouco tempo também, mas está sendo uma experiência nova para mim. Então, me dividir na capoeira para administrar a academia, o relacionamento com os professores, as viagens da capoeira, os treinamentos, a preparação dos atletas que já começaram a competir em campeonatos, tanto de capoeira como Muay Thai, MMA, uma série de coisas. Mas quero dizer que sou muito grato. Esse ano de 2023 para mim foi fantástico, graças a Deus. Vamos seguir em frente. Vamos embora, mano velho. Ô, mano velho, eu tenho uma pergunta para fazer para você mais na frente. Agora vai começar. Agora vai ser problema, viu? Eu criei aqui uma pergunta para cada um de vocês. Eu gostaria que vocês ficassem à vontade para abordar o assunto que eu vou perguntar, ou para falar de outro assunto que cada um de vocês queiram falar. Mestre Catitu, sabe capoeira? Salve, meu irmão. Salve, Cobra Coral. Como é que Mano tá? velho, eu vou começar com você e já vou começar de Vixe, ponteira, sabe? Maria. Eu vou começar de ponteira. Oxe, eu Mestre! tô defendendo aqui, ó. Mestre! Diga lá. Olha, eu acho que muitos aqui, a grande maioria que está aqui é capacitado para responder isso, né? Cada um de nós tem a sua trajetória, cada um de nós guerreou muito, né? E a gente sabe que a capoeira é uma coisa muito livre, muito solta, né? Quem é dono da capoeira, né, velho? Eu não sou dono da capoeira, eu sou dono da minha capoeira. Você é dono da sua, o Hulk é dono da dele e tal, mas a gente convive com todo mundo, né? Aí a pergunta é: esse assunto é um assunto muito batido, mas é um assunto interessante que eu gosto de escutar os mais velhos falando. Reconhecimento de mestre, mestria. Eu gostaria de escutar o mestre Catitu falar como é que o mestre Catitu entende a caminhada para o cara chegar à mestria. O que que ele tem que fazer? Ah, ele pode ser do jeito dele? Pode. Mas qual seria o jeito para o mestre Catitu? O que é necessário o cara ter uma caminhada legal, chegar ao título de mestria, ter um cara que tem um espaço, seja um cara respeitado, renomado, um cara que, onde chegar, a capoeira entende que ele é de fato, de verdade, né? Porque uma coisa é eu entender que eu sou, na minha cabeça, mas é só na minha cabeça. Eu posso estar falando com você aqui e eu falar: olha, eu sou mestre de capoeira, eu sou cobra coral, eu sou mestre de capoeira. Mas é só para mim. Para capoeiragem, de repente, eu não sou. Eu não sou. Na minha viagem, eu sou, né? Eu queria que você falasse para a gente, me desculpa a pergunta, sei que é uma pergunta muito complicada. Fale para a gente o que que você entende, qual seria a caminhada correta. Muita gente defende que o cara pode ir novo, o outro cara pode ser velho, o cara tem que ter aluno, o cara não pode ter. Eu acho que você é um cara apropriado para falar isso. E eu queria escutar de você aí. Me desculpa aí, me desculpa, mas vamos embora, mano, velho.
Tá uma ponteira aí em mim, né, cara? Vou tentar sair fora dessa ponteira. Antes de mais nada, eu quero cumprimentar meu irmão, mestre Huck. Tenho um carinho muito grande por ele. Cumprimentar novamente o mestre Bamba, que para mim é um exemplo de resistência na Bahia. Né, o Dingo tive com ele há pouco tempo. No mestre Capixaba também, um carinho, a gente se aproximou e conversamos bastante. São pessoas que eu admiro bastante. Mestre Duende, ele não lembra, pode ser que ele lembre. Eu vi, a gente nos encontrou, acho que foi no Forte, no re, o re, é, reabertura do Forte da Capoeira. Foi bem rápido, acho que foi lá que a gente se viu. Mestre Cal é um grande irmão também da Capoeira, que a Capoeira me deu. Sou muito feliz, né? Referência da Capoeira também. Sorriso, acho que eu não tive o privilégio de conhecê-lo, é um prazer, tá? John Grandão, pô, um prazer também estar conhecendo aqui nessa live. Acho que a gente não teve o prazer ainda de conhecer próximo, né? Tyson, agradecer aí por essa energia que você está vindo e construindo aí. Tivemos em Brasília junto. E o Gordinho, que acho que a gente não se conheceu ainda, é um prazer estar aqui com vocês. São mestres que têm essa referência, né? Mestres que são exemplos, né? Então, eu acho que, já começando para responder essa pergunta, que eu acho que existe mestres, mestres e mestres, né? O maior reconhecimento de um mestre é quando, vou começar por aí, tá? É quando os mestres mais antigos te reconhecem pelo seu trabalho, por aquilo que você já fez dentro da capoeira, de exemplos bons na capoeira. Hoje eu tive o privilégio. Isso, para mim, acho que é a maior honraria de um capoeirista, é receber uma mensagem do Mestre João Grande. Isso, para mim, é o maior reconhecimento, desculpa, da capoeira, ter um mestre do gabarito, o Mestre João Grande, poder eu falar com o mestre trazer uma mensagem para mim. Então, são essas e outras que a gente vai se fortalecendo, né, e sem pressa. Então, eu acho que cada escola, cada mestre ele tem uma forma de ver essa caminhada do seu aluno, de quem ele vai formar ou ele vai promover, né? A gente que tem uma instituição um pouquinho, de repente, uma instituição que tem um número de adeptos que você precisa ter uma análise mais profunda, porque isso é necessário, às vezes você ver de uma outra forma, como às vezes outros veem também, não tirando o mérito, também da forma dele, né? Então você tem que fazer uma análise toda dentro de uma caminhada para você poder ser justo dentro dessa proposta, né? Então existe o mestre que ele se forma dentro da instituição dele, que ali existe os degraus que ele vai conquistando até ele chegar a mestre, né? Então ele passa ali por todos os degraus, né? É o tempo dele, tá? A formação dele, aí ele chegar ao mestre dentro da instituição dele, que ele é reconhecido dentro da instituição dele, né? Então, aqui dentro da minha escola existe alguns degraus que você precisa passar para você poder galgar os outros. Aí, professor, você chega até professor, a sua corda, que a gente tem dois estágios de professores aqui. Primeiro, professor, você chega, mas se você nunca deu aula, você não passa desse degrau. Ou seja, eu acho que essa experiência de ser docente é necessário para você, lá na frente, realmente poder administrar pessoas. Porque o mestre, hoje em dia, ele é muito mais um administrador de pessoas do que o conhecimento está fácil. Agora, nós temos vivência de conhecimentos vivido diretamente com o tempo, mas o mestre tem mais disso, né? Mas o conhecimento está aí, até na internet você pega. Agora, o conhecimento pelo tempo, aí é outra coisa, a vivência direta. Então, ele vai ter que passar por esses degraus até chegar dentro da sua escola, ao reconhecimento de mestre. Então, é tempo, tá? Tempo de idade também, ele tem que ter um tempo de idade. Aqui eu vou falar da minha escola, tá? Então, o pessoal pode ser o contrário, ter outra ideia, mas a gente aqui tem que ter no mínimo de 25 anos de capoeira
e próximo dos 40 anos de idade, onde ele está maduro e que ele pode administrar, ele pode, dentro da vida social, ele consegue resolver, ele já está mais, maduro para ele poder solucionar problemas. Tá? Então ele tem que estar, ele tem que ter no mínimo aí uma idade de 25 anos de capoeira e de idade também próximo aos 40 anos de idade. Então aí isso é o mestre dentro da instituição dele. Agora ele é formado ali. Agora ele vai ter que conquistar isso fora da gremiação dele. Aí é um problema dele. Se ele quiser ficar dentro da escola dele e ele ser reconhecido, ele é um mestre dentro da instituição dele, como ele é reconhecido ali dentro daquela comunidade. Agora, tem outros mestres que gostam e para ele é importante buscar essa diversidade da capoeira e explorar a capoeira, o mundo da capoeira, onde ele vai buscar, levar toda a qualidade dele também. E ele vai ser reconhecido ou não dentro da proposta que ele passa, dentro daquilo que ele oferece, dentro daquilo da sua postura, tá? Então isso vai construir ele um mestre da capoeiragem dentro dessa comunidade e o mestre da capoeira, que eu acho que a gente que está muito tempo aí que nós somos, vamos dizer assim, exemplos para muita gente, o que é o exemplo que fica. O pessoal vai pegar esses exemplos e até dar continuidade até para eles. Não precisa ser nem da sua escola, mas eles vão pegar isso como exemplo para a vida deles também, dentro da capoeira e para fora. Então, eu acho que o mestre, né? Existe o mestre e o mestre e o mestre, né? Isso é o tempo. Então, isso é uma coisa natural. E o mestre, que realmente ele é da capoeira, ele tem uma áurea. Onde ele chega, existe uma áurea, ele é conhecido pela essa áurea de tudo aquilo que aquela bagagem que ele traz dentro dos exemplos que ele mostrou da vida dele toda, da trajetória dele, o que ele fez, tá? O que ele proporcionou para a capoeira, né? De exemplos, principalmente exemplos, né, bons, e ele é um propagador, né, e todo mundo segue, acaba seguindo muitas coisas desse mestre. Então, essa é a diferença. Então, hoje a gente vê muito imediatismo, as pessoas querendo ser mestre, né? Essas coisas todas. Mas uma das coisas importantes também, que eu acho, é não romper o elo ancestral. Que muita gente rompe esse elo ancestral do seu mestre ou de algum mestre que ele vai seguir. Ele tem que ter um segmento ancestral. Tá? Então, o que eu vejo é isso. Eu acho que hoje em dia, não sou contra, não. Acho que todo mundo chega no seu tempo, tem que chegar, tem que ser reconhecido, né? Mas a gente precisa ter calma, né? Precisa ter. E as coisas vão chegando. Porque às vezes você vê um professor que ele tem um trabalho muito maior que um mestre, ele tem uma história muito mais concentrada, mais concreta que um mestre, às vezes, né? Então, ele às vezes, até mais valorizado. Então, não tem que ter pressa, né? Então, eu vejo a capoeira, a mestria, né, nessa parte aí, nessa caminhada, sabe, mestre? Então, cada vez mais eu vou me desapegando de algumas coisas. E quando eu vejo um mestre mais velho que eu desço um degrau. Eu sempre fui assim. Eu nunca. Não é porque eu sou mestre que eu vou ficar no mesmo degrau que esse mestre, não. Se ele for mais velho, tiver mais tem história, né? Eu desço o degrau. Eu tenho maior simplicidade, sempre fui assim, entendeu? Então eu vejo a mestria como uma coisa, uma áurea, né? Hoje eu vejo como uma áurea, né? Eu trago aquela ideia dos antigos, né? Você via aqueles filmes antigos, o mestre era a pessoa mais velha, né? Cabelo branco, né? E então é uma palavra muito forte, muito sagrada, mestre. Tem, às vezes eu fico meio assim ainda, será que, né? Então, deixa a fruta dar com o tempo, beleza? Então, essa é a minha ideia. Mestre, muito obrigado aí, suas sábias palavras, né? Só pegando o gancho aí, falando com você. Tem várias pessoas na capoeira que eu chamo de senhor, que eu ligo e chamo de senhor. Eu chamo o cara de senhor, como é que tá o senhor e tal.
E um montão de gente me chama de senhor também, né? Eu entendo quem está na frente, né? Quem não está na frente. Eu acho que isso é um discernimento que cada um de nós tem. Quem fez história, quem caminhou, sabe, né? Não que ninguém seja melhor do que ninguém, seja menos do que ninguém, mas se eu não entender quem fez mais do que eu, aí realmente eu estou meio perdido na capoeira, né? Mas enfim, nosso muito obrigado aí, meu irmão. Você foi muito feliz nas suas palavras. Vamos embora. Mete cal! Opa! Mete cal, agora vamos lá, né? Eu acho que esse vai ser o Simbora. bloco. É, fique à vontade. Minha irmã, vou formular uma pergunta para você aqui. Fique à vontade para responder ou para tocar em outro assunto, mas eu acho que você responde. É um cara altamente capacitado. Essas perguntas eu formulei mediante, né, o perfil de cada um, o que eu acompanho e tal. Vamos lá. Capoeira do DF, mano. Né? Capoeira do DF, anos 80, anos 90. Eu peguei corda aí no DF. Eu peguei corda roxa e marrom aí no DF. E eu lembro quando eu peguei corda, a camisa tava. E camisa não tocou São Bento Grande, a gente pegou jogando Benguela, pegou eu Mobília, eu acho. Pegou eu Mobília, tinha uma galera aí para jogar. E camisa entendeu que se tocar São Bento Grande o negócio ia dar errado naquela época toda, né? E a gente pegou jogando Benguela. Então, o DF tem toda essa história do passado, né? A capoeira, o DF teve muitos e muitos problemas, né? De relacionamento, escolas, grupos. Então, é três perguntas dentro de uma, mestre. Capoeira do DF, como é que você vê a evolução passado, anos 80, 90, como que está hoje? Essa é uma pergunta. Dentro da mesma pergunta, gostaria que você falasse para a gente a Roda da Torre. A Roda da Torre teve vários momentos, né? Teve um momento que era muito complicado ir na Roda da Torre. Hoje a gente vê que a Roda da Torre tá diferente, né? E a pergunta mais interessante é o seguinte: Mestre Cal, não que Mestre Cal não tenha condição de fazer, tem sim, Mestre Cal é treinador, né? Treinador, faz lutas e tudo, mas a gente percebe, eu percebo que o Mestre Cal hoje em dia mudou a forma de jogar. Antigamente era complicado jogar com o Mestre Cal, e hoje em dia também é, se o Mestre Cal quiser, né? Mas Tá velho para isso, rapaz. a gente vê que você mudou, você está com outra visão, mano. Fale para a gente aí como é que foi essa mudança, capoeira do DF, Roda da Torre, Mestre Cal, jogando e tudo. Como é que foi esse negócio aí? Fale para nós. Então, cara, na década de 80, na década de 90, que os grupos de capoeira que estavam se começando a se afirmar. Então, você chegava em todas as rochas, chegava, tinha que sair na porrada com um e com o outro, era direto, evento de capoeira era porrada, roda de rua era porrada, tinha micareca andando, saía porrada, e a polícia, porra, deu muito trabalho para a polícia aqui, deu os caras correndo atrás da gente, uns foi preso, outros levaram, apanharam, mas era o que a gente gostava de fazer, né? Para poder só se auto se afirmar. Teve muitos grupos que naquela época aí, hoje não se afirmaram, desde lá para cá não se afirmou. Muito pararam, né? E foi a mentalidade da gente foi crescendo, porque quem estava perdendo com isso não era a gente, era a capoeira em si. Porque sempre o pessoal que tiveram a capoeira aqui, como coisa de marginal. Os pais de aluno, por várias pessoas tiveram a capoeira como coisa de marginal. E depois nós começamos a analisar, a pensar o tanto que a capoeira para nós era importante e o tanto que a gente podia mudar. Eu era o cara mais, na verdade, não sendo convidado para evento nenhum aqui em Brasília. Entendeu? Pô, fiquei assim, falei para o caraca, velho, tem altos eventos. Quando nós chegávamos nos eventos, o pessoal não deixava a gente entrar, tinha a polícia na porta, pô, ficamos um tempão sendo rejeitado dentro da comunidade da capoeira aqui em Brasília. Porque o pessoal já tinha que falar, pô, o pessoal do Cabo vai chegar, até chamou a gente de turma do Saddam Hussein, que chegava na roda e a porrada comia mesmo, e tudo por aqui já ia, o pau comia, né? E fomos mudando nossa mentalidade, chamei meus alunos, falei, ó, a partir de hoje, né, vai ser assim, assado, quem quiser me seguir, vai ter que dizer, quem não quiser seguir, segue o seu caminho. Pô, e foi bacana que cada um teve a mesma ideia de mudar,
porque uma durinha só não faz verão. Então tinha vários eventos de capoeira boa, várias rodas boas, que a gente podia chegar para jogar e não tinha, e o pessoal não liberava. Porque a gente mudou o nosso contexto, pô, foi bacana. Comecei sozinho na roda, o pessoal foi respeitando, né? Naquela época de 80, 90, quem era meus inimigos, hoje nós somos amigos, né? Então, eu acho que a capoeira mudou muito com os mestres mais antigos, que era mestre Adilson, mestre Tabosa, que são os caras que eu sou fã deles. Então, eles foram mostrando para a gente o que, que era a capoeira realmente mesmo. Capoeira não era guerra, não era luta. Naquela hora que saiu para mostrar que a gente fazia. Pô, muita gente até tira aqui em capoeirista Rodolfo, já teve. Eu, pessoal do Abadá aqui, nós éramos mais inimigos número um, nós, no nossa equipe aqui. Graças a Deus, cara, começamos, pô, tem muitos do Abadá aqui, porra, eram meus amigos. Eu, o Tassi aí, que era meu amigo, o Pacoel estava lá, Mestre Sorriso. Tive uma guerra com o pessoal do Comércio Mocego. Cara, quando eu precisei para operar aqui no, na minha safena, pô, ele me ligou perguntando, pô, se eu podia ajudar. Pô, achei isso muito legal da parte dele, não levar para o outro lado. Vou ver o tanto que a capoeira mudou. É, como você falou, mestre, é, como sempre tem um ditado que o mestre Pombo fala, que é a melhor escola é a escola do mundo. Quem não sabe jogar na roda do mundo, dança. E melhor o mestre é o mestre tempo. Então, isso aí, para mim, foi mudando a minha cabeça. Hoje eu não quero mais jogar, hoje eu quero vadiar. Entendeu? Eu estou com 64 anos. É, agora, ano que vem, eu faço 65. Pô, eu vou trocar pau com um moleque de 20 anos, 30 anos, só sou para me levar a pior. Então, tudo já teve meu tempo. Eu já fico e tinha que fazer dentro da capoeira. Hoje eu quero fazer amizade. É igual fala o mestre Suassuna. Eu não quero saber quantos caras você foi no batizado, se você bateu, você arrebentou. Eu quero saber quantos amigos você fez no batizado. Quantas pessoas você conheceu lá. Então, isso aí para mim foi muito importante. E eu comecei a passar isso para meus alunos. É, hoje eu sou uma referência aqui dentro de Brasília, né? Não tirando o mestre dos outros, que para mim é o mestre Adilson, o mestre Tabosa, foram as duas pessoas que eu acompanhei, segui, vi jogar, vi treinar. Quem conhece o mestre Adilson, o mestre Tabosa, sabe o que eu estou falando, entendeu? Então a capoeira hoje, isso aí ficou, pô, foi muito legal. Eu falo sempre para os alunos, se tivesse pegado aquela época de 80 e 90, hoje eu não estaria aqui fazendo aula de capoeira, porque lá, nessa época, o pau comia. Não tinha, mas era pau mesmo, covardia, muita covardia. Entendeu? Sabe disso. E essa roda da torre, o que acontece? Quem fazia essa roda da torre era o mestre Sabu. O mestre Sabu foi o pioneiro da roda da torre, né? Então, com o passar do tempo, ele não estava com mais saúde para poder segurar a roda, né? E parou de fazer essa roda. Aí depois foi o mestre Pezão, começou a fazer essa roda também, acho que não deu, não segurou. Aluno do mestre, que era o Fernando, o mestre Pombo de Ouro, também fez a roda lá, a porrada comia direto, também não segurou. Aí eu falei, fui na federação, falei, cara, vou segurar essa roda aí. Aí os caras falaram assim, tu, não vai durar uma semana essa roda. Falei, caraca, assim, pô, deu a confiança, os caras deram para você, pai, vou provar para vocês que eu vou segurar essa roda. Aí, pô, juntei um mestre, pô, que morreu, o final do mestre Marquinho, mestre Ping, outros mestres aí, né? Mestre Halil, que é meu parceirão, meu irmão dentro da capoeira, me ajudaram bastante. Aí, falei assim, vou fazer. Comecei a fazer a primeira semana, pá, não tinha quase ninguém, só meu grupo. Aí foi aparecer, falei, pessoal, aqui não é lugar para ter briga. Quem tiver bronca com fulano, não joga com fulano, e ciclano, joga com ciclano. Aí começou a aparecer, Senzala, né? É, Escola Brasileira, é, capoeira do Sol Nascente, capoeira do Mestre Poca, começaram do Arte Luando, começou a aparecer, aí fulano jogava com fulano, ciclano jogava com ciclano, mas com o decorrer do tempo, né, aí começaram já a bater um papo, dar um bom dia, né, uma boa tarde, aí começaram a jogar. Então isso aí para mim foi muito bacana, que eu fiz essa integração com a rapaziada da capoeira de Brasília, que se fosse eu só ali, pô, não tinha, hoje nós estamos 27 anos, estamos fazendo aquela roda lá. É, não vou dizer que não tem confusão, mas tem um jogo duro, né? É jogo pergunta e resposta. Então, fala assim, quando você vai na casa de fulano ou beltrano, tem que saber bater na porta para poder entrar. Então, assim, a gente recebe as pessoas como a pessoa recebe a gente. A pessoa vem para brigar, vai botar a bicha, vem para jogar, vai jogar.
Então, essa roda hoje está sendo a roda tradicional de Brasília, onde todo mundo que vem de vários estados do outros países sempre vai nessa roda da torre para conhecer, que essa roda é conhecida ao mundo todo. Então, para mim, foi muito importante fazer essa união dos capoeiros aqui dentro, que fulano, beltrano, ciclano. Pô, antes é só uma capoeira. Fala, pô, quer trocar, marca um dia na academia, marca um dia na sua, marca um dia na outra, porta fechada, porque na capoeira a gente está vendendo para o público, cara. Essa nossa capoeira está vendendo para o público que está assistindo. Então, hoje as pessoas assistem a roda de capoeira, qualquer roda, já é ligando o celular e sai diretamente na rede social. Aí qualquer coisa que acontece dentro da roda, aí tem aqueles mestres que são formados pela internet, que ficam atrás da rede social derrubando os capoeiros que têm trabalho. Aí acontece qualquer coisa, assim, ei, o que você acha disso? Dê sua opinião, papapá. Aí vai defamando o mestre de capoeira. Sempre aconteceu comigo aí, com o mestre Sabará e tudo. Eu nem respondo, porque os meus amigos que me conhecem, igual o mestre Hulk, essa vez ele estava fazendo uma live aí, né, que tava no hotel, ele estava nos defendendo, já veio aqui em Brasília várias vezes aí, ó, Roda da Torre aí. Já veio aqui várias vezes em Brasília, jogou, já foi na Roda da Torre e tudo. Então, pô, o pessoal vai sempre falar. Você vai falar, você vai fazer os melhores para poder acontecer, mas sempre vai ter uns e outros que vai querer te defamar, te derrubar. Né? Então, eu tenho um detalhe assim, fale mal, fale bem, vão estar sempre levando da minha pessoa. Eu nunca vou ficar no esquecimento. Entendeu? Então, porra, graças à capoeira de Brasília, hoje, todo mundo com uma mentalidade de pró da capoeira, poxa, eu fiz o encerramento agora da Roda da Torre, lá deu mais de 100 pessoas lá na roda. Foi uma roda incrível. Entendeu? O ano que vem agora eu vou fazer a segunda semana de janeiro um aulão na Roda da Torre. Então, poxa, aqui tá, a galera aqui tá de parabéns, a união aqui do pessoal tá de parabéns, entendeu? Fiz um grupo aqui de 40 mestres, todo mundo com a mentalidade, a mesma coisa, todo mundo pensando a mesma coisa, todo mundo falando a mesma língua, todo mundo somando a mesma coisa. Então, é muito bacana essa atitude que eu tive de fazer a Roda da Torre. Então, a galera aqui tá de parabéns, porque mudou radicalmente os seus pensamentos de agressividade. Pô, tem a capoeira, jogo de duro, tem. Mas dentro do contexto da capoeira, não tem que pegar, jogar no chão, dar um bicudo na cara. Pô, o cara é pai de família, o cara trabalha. Então, pô, entendeu? Tanto você vê que esse grupo nós se uniu aqui, eu, mestre Rali, o mestre Pedro, mestre Foca, mestre Oscar, e estamos trazendo aqui para dia 3 de agosto a volta do mundo para ser aqui em Brasília, entendeu? Conseguimos aí o apoio aí, né, do nosso governador aí, também do deputado Júlio César. Então, estamos trazendo aí por causa da união de todos os capoeiristas aqui. Então, isso pra gente não tem preço. Entendeu, né? Ô, mestrão, show de bola. Eu fico muito feliz, e a capoeira também, né? Você é um cara muito importante pra gente e um cara que tá somando aí, um cara que onde chega representa. Tem o legado, tem a história, né? Como todos que estão aqui também. Meus parabéns aí, mestre. Meus parabéns. Obrigado. Parabéns a Brasília. Obrigado. Parabéns a Brasília. Brasília, né? Eu fui em Brasília, peguei corda em Brasília e conheço um pouco da história. Não sou daí, mas fui algumas vezes, me graduei aí e tudo, né? É, eu parabéns. Lembro que eu não estava aqui no Brasil, você tava, eu fiquei sabendo que você estava aí nessa formatura. Ainda bem. Foi legal. É. Ainda bem que você não está. Ainda bem que você não tá. É isso, questão. Tamo junto. Vamos embora, meu irmão. Salve, mestre Bamba! Salve, salve, mestre. Salve, capoeira. Salve todos os mestres. Salve, mestrão. Mestrão, vamos lá. Deixa eu fazer a pergunta para você aqui. Olha, eu sei que a Bahia é assim, um estado muito comprometido com movimentos, né? Movimento, é um estado muito assim ativo nessa coisa do social, do enquanto sociedade e tal. Eu não sei onde é que abre o microfone. Tem um movimento aí que eu vi um tempo atrás, até falaram comigo e tal. Mas, enfim, eu gostaria de saber de você. A gente sabe que a política, né? A gente sabe que a política é um bem ou é um mal necessário, mas tem que acontecer. Uma coisa, eu posso melhorar enquanto indivíduo. Eu trabalho e eu melhoro sozinho, porque eu trabalhei, eu fiz. Mas para melhorar enquanto sociedade tem que ser através da política. Se não for assim, não acontece, né? Então,
Eu gostaria de perguntar para você como é que você vê, mestre, esse movimento capoeira e política. Se cabe, se não cabe, qual a importância, né? Qual o caminho que a gente busca e tal, essa coisa toda, né? Fale para a gente um pouquinho disso aí, o senhor poderia falar disso? Salve, capoeira! Salve, mestre! Bom, todos nós sabemos muito bem que quando você cresce um pouquinho dentro do seu grupo de capoeira, você já recebe as primeiras informações. Olhe, aquele jogo com aquele capoeirista que é mais velho que você, você tem que ter um certo cuidado, jogue assim, pronto. A partir desse momento, ele já começa a entender o que é o processo de política. Nós, como cidadão, é muito difícil a gente entender a política. Todos nós temos as nossas vontades. Mas a Bahia, durante 30 anos, vários políticos tiraram da capoeira e não retornaram para a capoeira o que ele conseguiu tirar para si e para o próprio partido político dele. Ou seja, é aquela máxima: o que é o melhor para mim vai ser só para mim e para o meu grupo. Ou seja, eu vou até um determinado político e vou adquirir algumas coisas para o meu grupo, para o meu evento. Beleza. Ele conseguiu para o grupo dele, para o evento dele. Mas os outros capoeiristas em geral, também dizem assim: poxa, se ele conseguiu, eu também vou conseguir. Vou bater na mesma porta em que ele bateu. Pronto. Quando você vai bater na mesma porta em que ele bateu, naquele mesmo partido político, você também já está fazendo política. Por quê? Porque você não é amigo daquele mestre que bateu na porta primeiro daquele partido político para conseguir os objetivos para o seu grupo de capoeira. Olha aí como já está estruturando todo um processo político dentro da capoeira. E a Bahia, ela é singular nessas coisas, né? Cada um vai tirar seu proveito para si, né? E isso, o político e o partido, ele espertamente vê que ali ele vai conseguir o quê? Ele vai conseguir mais adeptos, né? Tem algum áudio aberto aí. E ali ele vai conseguir algum interesse justamente para ele, né? E o político, ele é esperto. Quando ele descobre que um determinado segmento ele não tem união, cada um está fazendo o seu, né? O político avança, porque ele quer justamente isso. Ou seja, nós capoeiristas, quando entender que cada vez mais que a gente precisa estar junto para a gente fazer uma construção, olha o exemplo aí do mestre Cal, né? Olha o exemplo maravilhoso do mestre Cal, com depoimento de vários mestres passando essas informações para o mestre Cal, mestre Pombo de Ouro, mestre Tabosa, mestre Adilson, né? Para a gente, todo esse processo é um processo político, é um processo de construção. E esse processo de construção, quando nós capoeiristas a gente entende, é importante que você crie esses grupos, né, para você se fortalecer. Imagine você, o mestre Cal aí falou em 40 grupos que hoje já estão ligados à Roda da Torre. Mestre, eu estive aí em Brasília, né? Não tive a oportunidade de visitar a sua roda, mas com certeza as primeiras oportunidades que eu tiver, vou estar aí. Eu estive aí com o mestre Igor, mas não deu para eu visitar a sua Roda da Torre. Ele falou que o senhor estava viajando aí, não deu tempo para a gente visitar o evento dele. Mas eu queria voltar a esse processo nosso de
reconstrução e construção dentro da política a partir do momento que você consegue visualizar o seu crescimento, né? Quando você visualiza o seu crescimento não tem que ser só individual para você ou para um determinado partido ou para um determinado segmento, né, de ideologia que você acha que é o certo. Né? Eu acho que cada um mestre de capoeira, quando ele avança nesse patamar, né, chegar à maestria e desenvolver, ele está agregando vários outros grupos de capoeira. Né? Olhe quantas pessoas, né, nós, mestres de capoeira, nós conseguimos atrair. Né? Se nós estamos atraindo, é porque ali existe uma interação entre aquele mestre e aqueles discípulos que estão ali, e de vários grupos, de vários mestres de capoeira. Então, é nesse sentido que eu acho que nós, mestres de capoeira, nós não devemos deixar isso escapar. Né? Observe que quando um mestre de capoeira cria uma intenção para fazer alguma coisa, né, esse movimento da luta, ele não vai fazer sozinho, ele vai fazer com diversos mestres de capoeira. Mas para ele realizar esse evento, ele tem que ter estrutura. A estrutura vai buscar onde? Ou de um empresário ou de um político. É nesse sentido que nós, mestres, temos que começar a incentivar os nossos trabalhos para buscar esse lado político, né? Porque é na política é que a gente vai conseguir justamente as leis, né? Para conseguir as políticas públicas para nós capoeiristas e para todo um conjunto de capoeira. Né? Quando você... Aqui na Bahia a gente tem muito edital, eu não sei os outros estados, né? Mas aqui na Bahia é um processo de edital assim, absurdo. Né? E chega um ponto que fica difícil até você sobreviver dentro de um processo de capoeira, né? Porque cada esquina tem um projeto de capoeira, em cada esquina é um projeto de capoeira, para você montar a sua academia, pagar todos os trâmites legais de uma academia, e ainda você sobreviver de capoeira sendo concorrente de vários projetos sociais, fica difícil, a não ser que você tenha uma entidade muito grande, que você consegue um grupo de alunos para você dar aula em várias escolas particulares, e esses alunos são professores de educação física. Né? Aí sim você pode conseguir alguma coisa dentro dessa estrutura que você pode montar, né, para sobreviver somente num processo de capoeira. Então, mais uma vez, se nós, mestres de capoeira, a gente consegue agregar todos esses valores, é importante que a gente comece a falar de política dentro do nosso trabalho de capoeira, porque ali pode surgir, né, um capoeirista no futuro, né, quem pode imaginar, né, para que ele possa realmente dar condições para que você possa sobreviver dentro de um processo de capoeira. Porque hoje você tem, né, o pessoal evangélico, ele monta uma estrutura religiosa, ele não paga alguns tributos estaduais, alguns tributos municipais, e nós capoeiristas a gente continua pagando. Por quê? A gente não tem uma organização, né, e uma pessoa lá que seja realmente capoeirista e que entenda os nossos objetivos para estar lutando pelos nossos ideais e os nossos interesses. Então, cada um mestre de capoeira fazendo isso, ao longo de anos, você vai fazendo o quê? Você vai educando, né, cada desses capoeiristas para ele entender um processo político favorável para uma coletividade. Né? E esse é o caminho, né, que eu estou buscando, né, para 2024, né, uma proposta que a gente está aqui na Bahia lutando, né, para que um capoeirista, né, venha a ser um candidato ao pleito de vereador, né, porque ele é um mestre de capoeira também, mas também está na música, né, todos vocês devem conhecer, né, que é Reinaldo do Terra Samba, ele é mestre do grupo Porto da Barra, do Mestre Cabeludo. Então, nós estamos fazendo o possível, né,
com todo esse aparato que tem aí da gente de capoeira, né? Com o nosso partido que a gente está tentando criar, né? Futuramente, né? Que é o PNC, mas com o mestre Piauí, com o mestre Itapuã e todas essas pessoas dando um apoio. Né? Eu acho que, a partir do momento que cada um tem essa consciência, né? Eu tenho certeza absoluta que lá na frente nós vamos conseguir esse objetivo. Nós, capoeiristas, a gente já vem de uma caminhada de vários sofrimentos, né? E você, ao longo dos anos, ficar o tempo inteiro batendo na mesma porta, na mesma tecla de um político que vai resolver somente um problema, somente de um grupo, né? Porque fica complicado, né? Você, assembleia, na Câmara Municipal, vai homenagear, encomenda um mestre tal, não é? Pô, aí você diz assim, pô, aquele mestre tem o mesmo tempo que eu tenho, o que foi que aquele... Simplesmente é o contato político entre um mestre e o outro que não tem um contato político, e ele recebeu aquela comenda lá. Né? Eu acho mestre, que... Mestre, não, me perdoe ali, me perdoe. É, se deixar, a gente fala a noite toda aqui, né? Mas, enfim... Mas é isso aí, a minha proposta. Agradecer a você aí, agradecer a você por suas... Eu acho que a política é um movimento, né? O social. Se não houver política, não existe social. É... Salve, doente da Bahia! Mano Velho, deixa eu... Eu não sei se eu vou conseguir formular uma pergunta para você aqui, mas você me ajuda aí. Olha então, Mano Velho, você é um cara antigo de capoeira, né? E você é um empresário bem-sucedido, né? Eu vou pegar essa sua parte empresarial e vou tentar botar dentro da minha pergunta, né? Você é um empresário bem-sucedido, um capoeira bem-sucedido, né? Mano Velho, eu queria que você falasse... Para a gente, vamos botar assim, a capoeira é, que de fato é, né? A minha capoeira é uma empresa, né? Minha capoeira é uma empresa, minha profissão, meu trabalho, eu faço, eu tenho que ter, assim, um formato que faça com que a minha firma dê certo. Faça com que a minha firma dê certo, né? Eu não sei se eu vou conseguir, assim, formular minha pergunta, mas você me ajuda. É... Para você, Mano Velho, qual seria ali os pilares para dar uma sustentação para uma escola de capoeira, para uma entidade, para os valores de uma escola? Eu, Cobra Coral, né, enquanto escola, o que, que eu preciso ter, né, para a minha escola que me sustente, que me dê ali credibilidade, que faça com que eu aconteça de fato, de verdade? Quais são os valores que você vê? Eu não sei se eu consegui me explicar, mas você é um cara muito inteligente, já entendeu, né? Fale pra gente aí um pouco disso, Mano Velho. Te dá um salve aí, Mestre Cal, Mestre Hulk, a gente não se falou ainda. Satisfação, meu irmão, revê-los aí, Mestre Hulk. Salve, salve, Mestre Cal. Tivemos oportunidades aí ainda de estarmos brevemente nas rodas, tanto do Rio quanto do DF aí, acompanha o processo e dá uma tremenda satisfação ver a gente hoje em dia compartilhando esses aprendizados aqui, transmitindo para o mundo da capoeira a experiência mínima do que a gente construiu na curva de caminhada, né? Mestre Cobra Coral, é interessante isso. Esses últimos anos eu tenho me pego só estudando e só pensando, porque quando você chega no ápice, onde todos o reconhecem, que a gente, quando voltando ao mestre Catitu ali, quando ele fala do reconhecimento da formação do mestre, tem uma categoria que ela é inevitavelmente a mais consolidada, que é o reconhecimento da comunidade da capoeira. Quando você passa a ser congratulado com esse nome mestre, mestre, mestre Cobra Coral, mestre Dingo, a sua comunidade chama de mestre, a sua cidade chama de mestre, o seu estado chama de mestre, o seu país chama de mestre, e às vezes você não está com uma corda de mestre, porque sua instituição, de alguma forma ali, por simpatia, ou por falta de empatia, ou por algum que seja motivo, não te congratulam efetivamente materializado com a corda de mestre, mas o primeiro reconhecimento já surge, que é da comunidade. O outro tema, quando a gente fala de profissionalização, eu fico surpreso, porque a capoeira, como ela é múltipla, né? É arte sobre artes, cultura sobre cultura, a gente fala de profissionalizar. Mas eu tenho tentado encontrar um viés de profissionalizar uma arte que a gente fala que é cultura, esporte, social, luta.
ela tem tantos vieses, tantos caminhos, que eu vejo que para a gente conseguir profissionalizar, gerir e criar um processo organizacional estruturado, a gente precisaria ter, vou falar na linguagem fria, 15 CNPJs, que a capoeira ela oferece tantas facetas múltiplas de atuação, que você, para conseguir construir uma estrutura organizacional para um desses propósitos, descontemplaria os outros. Mas tem um caminho muito simples, que é o caminho estrutural, organizacional, método. Hoje, o cara, para ser formado mestre, eu tive a oportunidade de participar de uma live há pouco tempo com quatro grandes mestres em nome de uma universidade. A pergunta básica é: o que é que o cara precisa fazer para se formar mestre? Ninguém respondeu. E são os caras altamente titulados. Isso por um propósito ou por uma singularidade que eu vejo que são premissas de um grupo. E premissas de um grupo descontemplam as premissas de outro grupo. Tanto que a gente tem na fase transitória de alguém que abandona um grupo para chegar no outro, o cara fica na geladeira até provar que ele sabe fazer o que ele disse que sabia fazer quando ele chegou. Então, na minha concepção, e na concepção, acho que estrutural, organizacional, de qualquer companhia ou de qualquer instituição, a gente precisa de algumas premissas que são perenes, que, na minha visão, vão desonerar do mestre ter que ter tanto, vou dizer assim, compromisso em formar o cara. Porque o mestre tem que formar o cara, bom capoeirista de Angola, regional, fundamento, cidadania, civilidade, consciência política. Porra, é coisa pra caramba pra gente atribuir ao mestre, que tem uma instituição, às vezes, já internacionalizada, com algumas dezenas de países, com alguns milhares de integrantes, a responsabilidade de ser onipotente e onipresente em todos esses critérios da arte, da cultura, da luta, da política, para formar o cara mestre. Então, o que eu vejo que a gente pode construir, e pode construir isso que já está elaborado, módulos. O cara, para ser formado, o cara, para desenvolver profissionalmente na sua instituição, em qualquer uma outra, pode ser uma federação, pode ser um grupo do bairro, um projeto, ele precisa saber o que fazer. Normalmente, se você pega as artes marciais asiáticas, nem sempre um faixa preta ele é um sensei. Nem sempre um faixa preta é um professor. Nem sempre um faixa preta de jiu-jitsu ele tem aula, ele dá aula. Eu não estou contradizendo que a necessidade fatídica da trajetória que a capoeira exige do cara ter trabalho, ter isso, seja uma contradição a isso. Mas eu acredito que o sucesso, que o êxito de uma estrutura organizacional, ela precisa estar mais simplificada. E o que eu acredito é, se eu tenho um CNPJ, uma instituição, ele tem uma atividade KINAI. Qual a atividade KINAI dele? É a prática, a multiplicação, o desenvolvimento da capoeira. O que é que o cara precisa para fazer isso? O cara precisa, mestre Maurão, mestre Castro, teve a mesma frase agora. O cara precisa ser mestre em gerir pessoas, em unificar propósitos. Mas, independente disso, eu preciso, como em qualquer curso, como em qualquer graduação, qualquer instituição, saber quais são os meus módulos da caminhada, seja os módulos da tecnicidade, Angola regional ou contemporânea, ou sobrenome que queiram dar capoeira, que eu a trato unificada, sempre joguei capoeira unificado. O toque que o berimbau diz que a gente tem que jogar, a gente joga, mas na instituição a gente separa. Então, no caminhar desse desenvolvimento profissional dos nossos discípulos, alunos, o que é que ele tem que fazer? Na primeira etapa da vida, na segunda, na terceira, na quarta, na quinta, qual é o módulo que o cara tem que estar especializado? Quais são as atividades paralelas e acessórias que o cara tem que saber para ele ser um professor? Ah, eu decidi hoje, eu sou discípulo do Mestre Bamba, e comecei a jogar bem e decidi que eu vou dar aula de capoeira. Porra, mas eu não sei o que é didática, eu não sei o que é planejamento pedagógico, eu não sei o que é psicomotricidade. Eu não sei o que é desenvolvimento das expertises para os especiais, para os espectros diversos. Então, eu já não posso dar aula, porque a capoeira, como ferramenta pedagógica, hoje, ela precisa estar alicerçada por conhecimentos diversos
que todos nós aqui já profanamos e já dizemos sobre isso. Mas institucionalmente, quando você pega o cara que quer ser um professor mestre capoeira, dentro do grupo dele, a primeira coisa que ele depende é do mestre gostar dele. Segundo, dos amigos do mestre ali interno, da política que o mestre Bamba sinalizou, que a política já começa dentro de casa, também gostarem dele. Mas a gente não tem a espinha dorsal do como é que o cara faz para ele desenvolver um trabalho com a educação infantil. Quais são os pilares e as premissas? Qual é a premissa da minha instituição? Minha missão é divulgar, multiplicar, internacionalizar a capoeira. Minha visão é para onde eu levo, mas quais são os valores? E esses valores foram os que eu percebi que nos últimos anos, inclusive, me fizeram ficar em silêncio quando eu tive a ruptura com a instituição anterior, que eu levei 30 anos, como eu fui o primeiro cara a sair para multiplicar a capoeira fora do Brasil. Isso me fez ficar em silêncio por entender que para eu formar um cara profissionalmente, eu preciso de um colegiado. Eu sou mestre de capoeira. O mestre de capoeira aprende capoeira regional, capoeira angola, política, mas o cara não aprende a desenvolver o cara para um plano de metodologia científica. Hoje, aqui na Bahia, em Salvador, um dos grandes. Mestre Bamba foi muito feliz quando ele falou: Salvador é o berço dos editais, mas só acolhe a uma comunidade que sabe escrever, sabe ler e tem assessoria. A outra está toda desamparada, porque o cara não sabe sentar e fazer uma redação justificando o seu projeto, o seu aporte e sua solicitação aos editais para essa captação, para devidamente ser aplicado. Quando ele consegue isso, ele entra em outro arcabouço, que ele não tem um acompanhamento contábil, tributário, fiscal para poder prestar conta. Quando chega no caminhar, ele tem um projeto, mas não tem uma psicopedagoga. Ele não tem um assistente social. Então, o mestre capoeira, ele está imbuído em se virar nos 30 e dar roda, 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 avisa, chegou. O cara tem que se virar num personagem que muitas vezes está até dentro do próprio trabalho, com um aluno, que aí vem a contradição e a provocação que eu estou fazendo. Eu tenho um aluno corda crua, só que o cara é especialista em sociais mídias. Eu tenho um aluno corda amarela, só que o cara é especialista em direito tal. Eu tenho um cara corda laranja. O cara é especialista em metodologia científica, em desenvolvimento de perspectivas sociais. O cara. E a gente termina. Pois não. Mestre, me perdoe eu lhe cortar. Faça as considerações, a gente tem um tempo mínimo aí, né? Eu sei que a gente consegue falar disso a noite toda, né? É muito assunto, tem pessoas para É, falar. exato. Faça Então. as considerações finais aí e a gente volta, eu volto com você daqui a pouco. Maravilha. Maravilha. Então, eu percebo que a contribuição que a gente tem para dar para a profissionalização da capoeira é descentralizar do mestre todas as expectativas do cara ser formado. A instituição, por si só, com seu regimento interno, com seu esquema de método e módulos para alavancar o cara, para orientar como é que ele tem que seguir aquelas etapas para ser formado um dia. Porque até então, para ser muito sincero, eu não estou contradizendo nenhuma expectativa, mas a capoeira é a única arte marcial que exige do cara 30 anos para ser formado. A gente circula, eu não estou aqui fazendo nenhuma polêmica, não estou criando uma polêmica, mas convivendo com grandes senseis e grandes artes marciais, e hoje elas estão alavancadas mundialmente, os caras multiplicam. Agora, ser um faixa preta não é ser um professor, como ser um corda vermelha não é ser um mestrando, como ser um corda branca também não é ser mestre. Mas cada um tem um papel social dentro da estrutura de trabalho, que organizacionalmente ele vai alavancar a estrutura de trabalho, contribuindo para o enriquecimento da consolidação da proposta de cada grupo, de cada instituição. Valeu? Muito obrigado pela oportunidade aí. A minha contribuição é uma reflexão que é periférica aos fundamentos da capoeira, mas é uma contribuição, uma reflexão que eu queria trazer, porque eu sofri as consequências disso, e eu queria minimizar os próximos, porque a formação do capoeirista, a gente precisa também tirar o piano das costas do mestre, que só depende dele, e ele que tem todas as soluções e as respostas. Está no processo, está na ciência, está no, na estrutura organizacional e nos direcionadores que você utiliza para desenvolver o seu trabalho e sua proposta de propósitos, né? Deixo minha mensagem. E um salve a todos aí. Vamos embora. Obrigado, mestre. Obrigado aí. É muito assunto para a gente conversar. Essa live vai ficar gravada.
as pessoas vai ter que, obviamente, ter um público que é rotativo, né? Muita gente entra, muita gente sai. Com o tempo as pessoas vão vendo a live, vai ficar gravada no YouTube. Mas vamos embora. Salve, gordinho, Capoeira Guatambu, tá aí? Vamos que vamos, estou aqui, vamos nessa. Salve, Capoeira, salve, mano velho. Olha, eu tô pegando aqui a experiência com cada um de vocês, né? E faço, eu tô tentando aqui improvisar uma pergunta e adaptar dentro do que eu conheço de cada um de vocês. É claro, cada um de vocês altamente capacitado para falar de qualquer assunto inerente à capoeira. Mas deixa eu falar de você, Gordinho. Olha, a gente treinou junto aí durante muito tempo, né? A gente treinou junto, a gente deu aula junto um tempo, né? Eu ali um pouquinho mais graduado, eu instrutor, acho que você graduado, eu graduado também, você graduado também. E eu sempre conheci você trabalhando muito, muito, trabalhando muito com a capoeira. Capoeira enquanto profissão, né? Enquanto profissão. E você saía, eu lembro que você saía, você rodava a semana toda dando aula de capoeira. Eu vi você nesse início né, dessa correria toda. Eu vi você com a capoeira, eu vi você comprar um carro bacana, eu vi você comprar uma casa bacana, trabalhando com capoeira, profissional de capoeira, né? E vi você ir para os Estados Unidos, né? Trabalhar com capoeira também. Hoje você é uma pessoa estabelecida, né? Estabelecida e tal, tem suas coisas. Um cara como é que eu vou dizer aqui? Um cara realizado, vamos falar assim, enquanto profissional, com a capoeira, né? Aí eu queria pegar essa coisa do sair do Brasil para lá, até mesmo para a gente ajudar e você ajudar e orientar. Você tem aí o conhecimento e a experiência, né? Eu tive convite para ir para fora, eu nunca tive coragem de ir. Você foi, e tem pessoas que querem ir, que sonha em ir para fora do país, e muitas vezes o cara pensa que eu vou ganhar em dólar, eu vou ganhar em euro, e é fácil, vou chegar lá com birimbau e vou fazer sucesso. E a gente sabe que não é, mano. A gente sabe que não é. É complicado, né? Eu sei também que você se preparou para ir. Você não dá ponto sem nó. Você se preparou para ir. Foi preparar, né? E muita gente vai e não dá certo, porque o cara não se preparou. Eu queria que você, mano velho, falasse pra gente como que é essa coisa, sair do Brasil, ir para fora, para outro país, trabalhar com capoeira. Fale dessa preparação, o que é preciso o cara fazer, o cara chegar, né, com o mínimo de base necessária para ele se manter e para ele fazer acontecer, né? Para ele não ir com tantas ilusões, achando que essa coisa toda que você sabe. Fala aí pra gente aí, mano velho. Fala aí pra gente, Bom, vamos embora. antes de começar falando aqui, eu queria cumprimentar o mestre Hulk, que chegou um pouquinho depois aí. Para quem não sabe, treinei capoeira com ele, iniciei. E é sempre uma satisfação estar com o mestre. O mestre é mais do que nosso mestre, é nosso amigo também. Dizer para o mestre Catitu, para o mestre Bamba, para o mestre Cal, que a gente certamente ainda vai se encontrar e, enfim, vamos fazer trocas e aprender. Tenho certeza que eu tenho muito para aprender com vocês e compartilhar algumas experiências também. Dizer para o mestre Duende, que é muito bacana ver que ele está retornando presencialmente no ano 2024, e que eu compartilho muito da sua opinião sobre o que você falou a respeito. Né, da profissionalização do capoeirista. Mas entrando aí na pergunta específica aí do mestre Cobra Coral, capoeira me deu bastante retorno, né? Houve bastante dedicação da minha parte, né, também. Cobra Coral citou muito bem aí, nós treinamos juntos, andamos juntos, viajamos juntos, e uma série de coisas, né? Como ele também disse, houve um momento da nossa trajetória que nós chegamos até a trabalhar juntos, né, Coral? Projetos sociais, etc. E eu sempre tive a preocupação, né, enquanto profissional da capoeira, de me antenar, né, com o aspecto social, com aspectos, né, sociopolítico, digamos assim, conhecimentos gerais,
Então, sempre procurei estar antenados aos assuntos abordados na sociedade. E foi logo que eu, quando a capoeira começou a proporcionar uma qualidade de vida melhor, que eu, a primeira, primeira, o passo que eu dei foi estudar, foi procurar uma formação. E foi quando eu me formei em educação física, fiz alguns cursos de especialização, e daí por diante, né, as coisas começaram a acontecer de forma diferente. Meu primeiro convite para morar fora do país surgiu, acho que, acredito que no ano de 2006, quando eu me encontrava ainda estudando, me formando em educação física, é de um camarada nosso, que hoje vive na França, o Piolho. E eu falei: olha, poxa, existe um desejo muito grande, mas eu estou aqui encerrando um ciclo, meus cursos, preciso me formar. Eu realmente acredito que é importante para eu alcançar aquele passo lá na frente. Então, eu acho que acredito que a ansiedade que envolve as pessoas nessa questão do profissional e, sobretudo, da imigração, é muito importante que as pessoas entendam que quando você se propõe a ir para qualquer outro lugar, local que não seja o que o seu habitual, que não seja a sua cidade, né, seu estado ou até mesmo seu país, você precisa se preparar, você precisa procurar saber o que acontece naquele local. É claro que você não precisa ser, claro que você não precisa saber um exímio entendedor daquele meio ambiente, daquela cultura, mas seria muito importante que você tivesse informações básicas. No meu caso, especificamente falando, quando eu vou para os Estados Unidos, né, quando eu venho para os Estados Unidos, eu me formei em inglês. Eu me recordo que eu organizei um evento, né, uma competição juvenil, infantil juvenil, e nessas propostas de patrocínio que a gente redigiu para entregar para alguns patrocinadores, alguns apoiadores, eu obtive um patrocínio de uma escola de inglês. E eu me recordo que ele me disse o seguinte, o patrocinador: olha, eu gostei bastante da sua proposta de patrocínio e eu nunca vi ninguém apresentar um projeto de tamanha formalidade. Isso me surpreende que a capoeira esteja nesse patamar. Eu vou te dar um apoio aqui, eu vou te patrocinar, eu quero que você se torne um atleta da minha escola de inglês. Acho que era a mão do Papai do Céu batendo ali na minha porta e me ajudando. E eu me ingressei nesse curso de inglês. Eu falei: olha, então eu acredito que seria importante, mas a capoeira é o social, a capoeira vem carregada de pessoas que precisam também desse incentivo. Que tal a gente incentivar essas pessoas para que essas pessoas também possam ter a oportunidade que eu tive? E foi quando eu era um patrocinado, me torno um patrocinado, um atleta daquela rede de ensinos de inglês e escola de inglês, e ele proporciona para aquelas pessoas bolsas de estudos para que elas pudessem estudar. O critério era estabelecido o profissional da capoeira, que assim eu acordei com o diretor. Os profissionais da capoeira que procurassem pagariam 50% do curso de inglês. O curso de inglês é caro no Brasil. É bem caro. Só bastava chegar lá, dar o nome do gordinho e pronto. Você já ganhava de imediato 50% em tudo que você fizesse. Quantas pessoas participaram disso? Pouquíssimas pessoas. Pouquíssimas pessoas. Só o gordinho que saiu formado de lá. Isso não é uma propaganda minha. Fui perguntado, estou respondendo a pergunta, e eu me formei em inglês. Nessa trajetória, eu, como era beneficiado pelo curso de inglês, como um atleta patrocinado por aquele curso, eu falei: olha, esse dinheiro que eu ganho aqui, o que me resta, eu vou investir num professor para aprimorar a minha comunicação. Anos depois, 1 ano, 2 anos depois, eu faço a mudança
faço a mudança para cá, para Nova York. E percebo que aquele inglês que eu aprendi foi fundamental para o meu sucesso na cidade, mas ainda não era suficiente. Fiz um curso local para aprimoramento do meu inglês institucional. Institucional. Como abordar uma pessoa de o mundo corporativo, como abordar? Então foi esse inglês que eu fiz ao chegar aqui, porque acho que as conversas vão se conectando um pouco, né? Como é que você pode ser um professor de capoeira se você não tem o um mínimo de instrução para se comunicar? Você precisa de um mínimo de instrução. A capoeira te dá ferramentas necessárias para comunicação. A gente sabe que pessoas que a capoeira é muito que vem de uma realidade social muitas vezes desfavorecida, mas é importante que o capoeirista tenha essa consciência, que informação é fundamental, aprendizagem também. E se você se propõe a ensinar capoeira, é um dever que você tem de se aprimorar, de estudar. Você não precisa ser um exímio, mestre, professor, etc., falar inglês como um nativo, ou até mesmo na sua própria cidade, seu próprio país, o português. Mas você precisa entender a necessidade da comunicação, porque as pessoas que você provavelmente vai interagir são pessoas de diversas camadas da sociedade, e que você precisa liderar elas, que muitas das vezes elas já são líderes nas suas vidas, nas suas profissões, né? Então eu estudei o inglês, vim para os Estados Unidos, aprimorei meu inglês mais ainda, chegando aqui, continuei dando meus estudos, e eu acho que foi o fator mais importante no meu caso, respondendo. Qualquer pessoa que vá para outro país, ela precisa se preocupar em estudar, ela precisa se preocupar em se informar minimamente das coisas que envolvem aquele lugar, né? As dificuldades, para mim, ainda que eu falasse a língua, né, que eu ainda encontro elas, é de fazer entender. Descrever a capoeira no português é algo muito difícil, né? Olha quantas coisas já foram ditas aqui, pensamentos diferentes, né? Como a gente debates e questionamentos que transpõem gerações, né? Imagina você ter que se fazer entender numa outra língua para uma pessoa que não tem essa compreensão cultural. Portanto, acho que o conselho que eu deixo é esse: é sempre procurar se informar, estudar. As dificuldades aparecerão. Dificuldade climática de interagir com as pessoas, e como eu disse de novo, de você fazer entender. Ainda mais essa parte aí, é a parte da histórica da capoeira, de ancestralidade. A capoeira tem bastante subjetividade, né? Então, como você fazer isso, se fazer entendido, se você não tem conhecimento da língua? E detalhe, um detalhe que é muito importante. Em culturas diferentes e na sociedade que nós vivemos hoje, determinados tipos de comportamentos não cabem mais. Coisas que foram ditas, que nós praticamos no passado, que era certo naquele momento, que era a necessidade daquele momento, hoje são totalmente descabíveis. Então, você precisa também ter a sensibilidade. O conselho que eu deixo é ter a sensibilidade. Se você talvez usar da sua verbalização para falar com um aluno de uma maneira que você ouviu lá na década de 80, de 90, hoje, numa outra cultura, principalmente, você é capaz de ser mandado até embora de lá. Você vai passar É, fome, não vai pagar suas contas. mano velho, me permita, a gente está aí, finaliza aí sua resposta aí para a gente caminhar, senão a gente passa a noite falando aqui, né? Tentei até ser sucinto, mas vou tentar ser da próxima vez. Obrigado. Mas isso mesmo, é se informar, se informar. Valeu, Gordinho. Gordinho, você é meu, você sabe disso, né? Você é um irmão que a capoeira me deu. Vamos embora. Salve, mestre Guigo, tá aí?
É tanta gente, ela vai ficar ficando longa. E eu não consigo ver todo mundo aqui na tela aqui. Vamos ver aqui. Abre o áudiozinho. Mano velho, deixa eu fazer uma pergunta para você aqui. Capoeira de Fortaleza, mano. Capoeira de Fortaleza, capoeira. Fortaleza, a gente sabe que capoeira, Fortaleza fez grandes capoeiristas e faz, né? Muita gente saiu aí de Fortaleza e hoje está no mundo jogando capoeira e tal, essa coisa toda. E Sim. Fortaleza sempre teve uma tradição muito grande com essa coisa de roda, né? Roda tradicional, roda de rua. Fortaleza sempre teve, né? Momento sim, momento não, ficou bom, ficou ruim, e persiste, o movimento tá e volta e tá com força total, né? Eu gostaria que você falasse para a gente como é que está esse movimento em Fortaleza, a roda de rua, os grupos se frequentando, né? A importância que esse movimento tem para a capoeira, não só de Fortaleza, mas para o Ceará, para o Brasil, para o mundo, né? Ceará sempre deu grandes capoeiristas. Fale um pouquinho para a gente desse movimento. Eu sei que você é um cara militante nesse movimento aí, faz acontecer muita coisa, ninguém faz só, mas que faz parte do projeto. Fale para a gente aí, mano, velho, um pouquinho. Boa noite a todos. Olha só, as rodas tradicionais da cidade de Fortaleza, elas explodiram no passado e com a pandemia fechou geral para todo mundo, claro. Mas agora voltou com força total. Então existem rodas tradicionais em Fortaleza, rodas que há 30 anos elas funcionam, elas são realizadas. Roda na orla da Beira-Mar, roda da Beira-Mar, roda do Pôr do Sol, roda da Barra do Ceará. Essas rodas todas são tradicionais que vêm ao longo dos anos funcionando. A roda que eu faço, por exemplo, a roda do Pôr do Sol, que fica na Praia de Iracema, ela funciona há 27 anos. Ela parou na pandemia. Então, eu vejo as rodas tradicionais como uma sala de aula para aqueles capoeiristas que vêm do subúrbio. Não que o subúrbio tenha uma capoeira comprometida, não. Mas eu vejo que as rodas tradicionais, elas servem de bússola para outros capoeiristas de outras vertentes. Porque o que agora acontece dentro das rodas tradicionais da cidade de Fortaleza serve de espelho para aqueles que ainda não acordaram para certas coisas, certos fundamentos que a capoeira exige do capoeirista em si, do professor, do mestre, até do próprio mestre em si. Porque quer queira, quer não, como o mestre Catitu falou, existem mestres e mestres e mestres. Então, as rodas tradicionais, elas não são donas da verdade, claro, mas elas estão ali para também nortear, direcionar alguns capoeiristas que ainda hoje não fundamentam o seu trabalho. Então, por exemplo, eu tomo de exemplo a roda da Torre, do Mestre Cal. Os capoeiristas desinformados, alguns, não todos, vão à roda da Torre e ali é um local de informação também. Ele se informa ali, tá certo? Roda da República, outra roda, uma roda tradicional que ali traz informações. Então, eu acho de suma importância as rodas tradicionais serem centros de informações, de encontros para todos os capoeiristas que são carentes, porque em todas as cidades, seja Rio, Brasília, São Paulo, temos capoeiristas desinformados ainda com relação a vários aspectos dentro da capoeira. Por exemplo, cidade de Fortaleza está acordando para a musicalidade que antes não acordava. O capoeirista cearense, ele é carente da musicalidade. Se tocava um São Bento Grande de Angola e se jogava um São Bento Grande de Bimba. Então, hoje em dia, o capoeirista ele está
Ele tem que estar antenado para esse tipo de coisa. E muitos ainda não acordaram para certas coisas, certos fundamentos que são de fundamental importância. Então, o que eu quero, aonde é que eu quero chegar? Que as rodas tradicionais, como o próprio mestre Karl falou, serviu de sala de aula, serviu de encontro para aqueles que tinham diferenças entre si, se tocar e dizer, não, aqui não é uma hora nem lugar, aqui é a hora de eu mostrar o lado melhor da capoeira. Porque quer queira, quer não, a sociedade está ali, está gravando. O mais incrível é que, mestre Cal, por exemplo, o que tem de bom na Roda da Torre, ela não é tão divulgada quanto uma pancadaria, uma porradaria que rola dentro dela. Uma porradaria que rola dentro dela tem rapidamente cai na mídia, tá aí, uma porradaria na roda da torre, pai, na mal, porra, tá entendendo? Então, serve para que o capoeirista fique antenado. Hoje, a violência e tudo mais, ela é muito mais sensacionalista do que as virtudes que a roda da capoeira traz. O lado artístico, o lado da musicalidade, o lado da acrobacia, o lado da técnica, isso aí não é divulgado. Não é. Agora, sai uma pancadaria dentro da roda. A primeira coisa que o nego bota na mídia é a porrada comendo na roda da Torre, porrada comendo na roda da República, ou da Bahia, ou seja, de onde for. Entendeu? Então, se rola uma pancadaria, é sinônimo de, porra, tá, essa roda aí é boa. Mas não vê o lado bom da coisa. Então, eu vejo as rodas tradicionais que hoje são lideradas pelos antigos capoeiristas que na época eram jovens e hoje já são mais maduros, já são os caras mais conscientes e são líderes dessas rodas. A responsabilidade é grande quando se fala em roda de rua. É de qualquer jeito que se faz roda de rua? Sabemos que não. E a responsabilidade é grande demais para que se mantenha uma roda tradicional. Então é por aí. Então eu vejo a roda de rua como uma sala de aula, como um centro de informações. E nós, líderes dessas rodas, somos os únicos responsáveis e somos espelho. Muito cuidado. Eu sempre falo nas rodas tradicionais que eu vou. Que tenham muito cuidado, pois a sociedade já está repleta, todo dia na televisão, é nego matando nego, é tiro, é bandido, é assalto, é violência, e a roda de capoeira não cabe mais. Eu acho que o jogo duro, normal, mas nego sair rebocando o outro, derrubando atabaque e pegando berimbau, e tá entendendo? Então não é por aí. Então, a responsabilidade maior de nós agora, como líderes de grupo ou de rodas tradicionais, é fazer com que essas rodas sejam encontros de informações, encontros de fundamentos, desenvolver um fundamento, saber jogar o toque que se toca. Então, tudo isso é de responsabilidade de cada um de nós. Somos antigos, somos mais maduros. Aí o mestre Catitu fala: pô, o cara tem que ter no mínimo 40 anos para ser formado mestre, um dos pré-requisitos. E aquele que tem 60? O cara 40 é maduro com 40, e o cara que tem 60, ele já apodreceu? Tô de sacanagem, tô brincando. Mas, porra, isso tudo é uma forma da gente levar mais com profissionalismo a arte da capoeira, a arte que a gente abraçou, tá certo? Pessoal, muito, muito obrigado. Desculpa, vou ter que me ausentar. Aqui na Alemanha já são quase 2 horas da manhã e eu tenho que pegar uma estrada amanhã cedo, porque eu vou passar o ano novo em outro país que é mais ou menos 4, 5 horas daqui. Mas, pô, um grande prazer estar com o mestre Huck, que na época do Abadá é uma referência, sempre foi uma referência. Duende. Muito, mais de 20 anos que eu não via Duende.
Mestre Bamba, que eu me encontrei há pouco tempo. Salve, Mestre Ningo. Dá lembrança a todos aí, Pô, tá? Dá um abraço show pro de Topeira aí, nos bola. meninos aí, viu? Show. Salve. Valeu. Mestre Sorriso, quero lhe visitar, hein, Mestre Sorriso? Logo mais eu quero estar em Belém, hein? Tô esperando por você. Tyson, forte abraço. Mestre Bamba, um salve pro senhor. Muito respeito, máximo respeito pelo senhor. Mestre Cobra Coral, parabéns pela live, parabéns pelo encontro. Mestre Dião Grandão, mete bronca aí no Piauí, hein? Esse Piauí, velho, que faz um frio danado. Tá certo? Grande abraço, mestre. Mestre Grande abraço. Charles, máximo respeito pelo senhor. Mestre Dingo, nosso muito obrigado aí, meu irmão, obrigado por participar. A gente, na realidade, a gente está trabalhando aqui, né? E é um trabalho árduo, daqui a muito tempo, né? Isso vai ficar gravado, não é fácil. E você falou aí, meu irmão, tudo de bom aí, feliz ano novo para você, 2024, com muitas realizações, né? Você é um cara da Muita capoeira. saúde. A gente se conhece há muito tempo, a gente caminhou junto, a gente viajou junto, a gente jogou capoeira junto, treinou junto, né? E a gente se Treinamos conhece. juntos, sofremos juntos, É, fomos massacrados. a gente se Muita liga, saúde a todos vocês. a gente passa 2 horas falando de capoeira, meu irmão. Muito obrigado aí. Pois não, mestre Hulk. Eu vou aproveitar aí o Diogo Grandão, você falou dele, eu vou pegar ele aqui agora também. Salve, mestre, salve, Diogo Grandão. Peraí, Cobra Coral. Mestre Hulk quer falar. Abre o teu áudio, Mestre Hulk. Mestre Dingo, eu fui militar também e super aprovo as escolas militares. Poxa, aqui no Rio nós estamos com um projeto de fazer várias escolas, mas aí esse governo novo chegou e acabou com o nosso sonho, mas o sonho não pode morrer. Vai continuar. As escolas Vamos embora, militares, acho que é a melhor coisa que vai ter. Valeu. Obrigado, mestre. Até mais, tudo de galera. bom, Valeu. aí tem um Grande monte de assunto. militar. Tem um monte de militar aqui. Aqui só tem guerreiro. Você e essa barbicha aí, gente. Essa barbicha aí tá, porra, tá no. Tá top, hein? Às vezes eu tiro, Só tem cabelo. Mas abre o duende aí, Só tem cabelo. É, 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 é,
e o mesmo momento, a mesma roda, a gente consegue interagir, a gente consegue ter um amigo de uma outra capoeira que não é a nossa, a gente entende que a gente não é o dono da verdade, né? Infelizmente, aquele que acha que é dono, infelizmente é um bobão, não entendeu ainda o processo da capoeiragem, né? Mas a gente que está aqui, né? A gente entende que cada um toma conta de si e a capoeira é livre e a gente tem amigos, né? Eu não tenho amigos só na minha escola, eu não sou o mestre da minha escola, eu sou mestre da capoeira. Eu sou mestre da capoeira. Eu não sou da capoeira da minha escola, eu sou da capoeira do mundo e eu tenho que ter amigos, mundo afora. Eu tenho que falar com um, falar com outro, entender as diferenças, né? E conviver com aquela, com aquele cara, com aquela pessoa. A gente concorda, a gente discorda, a gente briga, né, John? Aqui tem o Gordinho, eu sou muito amigo do Gordinho, a gente briga, o Tyson eu brigo com o Tyson, eu discordo do Sorriso, mas a gente é amigo. Mano velho, me fale como é que você vê essa coisa, todos esses momentos, né, a capoeira enquanto escola, enquanto grupo, distante um do outro, sem se frequentar, depois agora se frequentando, se respeitando. Como é que você vê isso, mestre? Fala um pouquinho para a gente. Abre o áudio, João. Abre o áudio. Essa resposta já foi dada aí por vários amigos. O próprio Cal, quando eu estive em Brasília, eu vi isso muito, muito esse exemplo de amizade, de respeito, aquele entrosamento. O próprio Hulk mesmo, ele, quando eu morei no Rio, a gente, em vários momentos, a gente viu o Hulk como um grande lutador. Lutava, fazia algum jogo duro. E a gente passou por essa fase. Hoje nós temos aí vários amigos doentes também, que eram da mesma escola, como você, como o Tyson, que tá no mundo todo. Então, alguns saíram, uns estão nas escolas, temos vários amigos na própria escola Badá Capoeira, nós temos vários amigos, entendeu? Então, só que essa união, ela é muito importante. Eu já vim em vários estados e vejo aqui no Piauí essa união. Agora, como o próprio Bamba falou, como o próprio Duende falou, como o próprio vários mestres aí, uma roda de capoeira, ela é exatamente isso, é união. Aqui o bicho pega, mas sempre tem um mestre para liderar, todo mundo tem essa consciência. Tem vários eventos em final de semana junto, a gente tem roda e tem evento que todo mundo do grupo. E aqui em Teresina, nesse próximo ano, a gente tem uma ideia, por exemplo, na própria política mesmo, é importante nós capoeira ter essa consciência política. Então, já que todo mundo explanou aí, eu quero dizer que essa amizade, esse respeito é que vai levar a capoeira à frente. A política da boa vizinhança sempre tem. Agora, nós precisamos da política pública, entendeu? Precisamos estar unidos dentro desse trabalho de uma federação, de um colegiado, entendeu? Que a gente precisa estar junto. Uma federação, uma associação é uma entidade da capoeira. Aqui no Piauí, são vários candidatos, tem um que o Fábio Novo é um cara muito forte, entendeu? Um cara que tem uma consciência legal, mas a gente, nós capoeiristas, já estamos fazendo uma manifestação para a gente apoiar um, mas ouvir todo mundo. Essa maneira da gente unir, que eu estou dando um alerta aqui para os próprios capoeiristas aqui do Piauí, não somente de Teresina, que a gente, próximo ano, a gente vai se unir, a gente vai fazer movimento, entendeu? A escola de dança tem uma dança, escola de música, por que não tem uma escola de capoeira? Então, tem vários projetos aqui junto para poder unir. E essa união já existe há muito tempo, prova aí em Brasília, em Fortaleza, aqui em Teresina. Então, a gente vai ter que trabalhar essa união a favor da gente, a favor da capoeira, entendeu? Politicamente, e eu estou muito feliz. Eu vou nos eventos, vejo o mestre mesmo, alguns mestres que muitas vezes não tinha nem
a possibilidade do cara estar junto, hoje a gente está amigo, entendeu? A gente super amigo porque todo mundo se respeita e os lutadores gostam, os cantadores gostam e a gente está valorizando todo o lado da capoeira. Então, fico muito satisfeito, estamos juntos aí, agradeço aí. Mais um bom exemplo essa live aí. Pessoal, já agradeço aí. Ô, mestre, deixa eu complementar aqui. Você faz parte da federação daí, né? Sou presidente da Federação Piauiense de Capoeira. Eu estou reunindo, esse ano foi um ano que eu consegui reunir todo mundo conversando. No próximo ano a gente vai escolher um candidato nosso, não pode ser qualquer um. A gente vai escolher um prefeito, candidato a prefeito, tem dois fortes aqui. Eu sou, puxo mais para o Fábio Novo pelo trabalho que ele faz, pela postura, mas tem outros candidatos muito bons. A gente vai ouvir todo mundo. Então, a gente vai junto trabalhar a favor da capoeira. Entendeu? São vários projetos bons e que a gente precisa. Nós já estamos fazendo os eventos juntos, fazendo a Roda 7 de Setembro, que é a roda que era o bicho. Hoje em dia a gente consegue jogar. Quem quer fazer jogo duro faz, quem quer tocar, quem quer dar show. Então, estamos uma união muito forte aqui no Piauí. Eu já vim em Brasília, fiquei muito satisfeito. Em Brasília, não tinha na Roda do Cal. Fui muito bem recebido. Tinha vários amigos, entendeu? O bicho firme lá, aqueles pega-pega mesmo, quem gosta de capoeira sente. E eu estou muito satisfeito com capoeira. Onde eu ando, eu vejo a união da capoeira. Mas ela precisa se unir, entendeu? No sentido de se valorizar, tá entendendo? Para poder a gente ter coisa, ter recurso. Não como o doente falou, não de um grupo só, também como o Bamba falou, não é só daqueles que são coligados à capoeira. Tem que ser para todos, movimento que seja para todos. E a capoeira está precisando disso, entendeu? Temos que sair dessa fase aí de cada um puxar para o seu lado. Nós temos que trabalhar no mesmo objetivo. Já existe na roda, está existindo nos eventos, agora vamos trabalhar, entendeu? No todo, tá bom? Beleza, mestre? Ô, mestrão, muito obrigado, nosso muito obrigado aí, você como presidente aí da federação, eu tenho certeza que você tem grandes projetos aí e vai ajudar a capoeira, né? A gente conhece você e sua guerra, mas vamos embora. Mestre Roupa, tá no capoeira? Abre o áudio aí, mestre, abre o áudio. Abre o áudio aí, mestre. Abre o áudio, mestre. Agora tá. Foi. Mestrão, deixa eu falar com você agora. Mano Velho, você é uma referência aí enquanto lutador, enquanto representante da parte luta, né? A gente sabe que capoeira é um mix de várias coisas juntas, né? E a luta faz parte disso, né? Você foi campeão da capoeira, você foi campeão de MMA, você ganhou o cara aí, campeão mundial do jiu-jitsu e tudo, tá filmado, está registrado, ninguém apaga, ninguém apaga. Eu gostaria que você falasse pra gente, velho, como que você vê essa coisa, capoeira e luta? Capoeira, eu, professor de capoeira, eu, lutador de outras artes. Muita gente foi contra, muita gente fala que ia perder os fundamentos, caracterizar essa coisa toda, né? E muitas pessoas conseguem fazer as mesmas coisas e conciliar, como você. Você foi lá, fez, não perdeu o fundamento de nada, né? Quem foi contra, hoje é a favor. Quem foi a favor, hoje é contra. Fale um pouquinho para a gente essa coisa de capoeira e lutador. Como conciliar, como fazer sem perder a linha. Você, melhor que ninguém, pode falar disso. Tá, eu primeiro agradecer, né, essa oportunidade de estar aqui com vocês. Eu agradeço tudo na minha vida a capoeira, porque tudo que eu tenho foi a capoeira que me deu, e eu não consigo lembrar um momento da minha vida sem a capoeira. Então, o áudio, meu áudio? Tá legal o áudio. Tá legal, tá legal. Tá, não, valeu. É porque eu estou com outro telefone ligado aqui. Aí entrou aquela hora que vocês falaram: abre o áudio, está atrasado o telefone aqui. Meu neto estava ouvindo aqui, agora está desligado. Então, agradecer a todos vocês e dizer para cada um de vocês
que cada um de vocês é uma referência para mim, tá? Então, eu queria agradecer ao Mestre Sorriso, que está aqui. Eu vou botar na ordem que está aqui. O Mestre Sorriso, que está aqui. A gente ainda não teve a oportunidade de jogar e de estar junto, mas eu acho que em breve a gente vai ter. O Mestre Cal, que está chegando ali de novo. Mestre Cal? Mestre Cal. O Mestre Cal que está chegando ali. Eu coloquei a camisa aqui em homenagem a ele, porque há muitos anos eu já tinha ganho o Vale Tudo e passei na roda da torre, e na minha cabeça eu falei, vai todo mundo querer me testar, vai todo mundo querer me destruir, e muito pelo contrário. Eu me emocionei na época quando eu cheguei, ele cantou aquela música, foi no clarão da lua, tal, tal, e me respeitou de uma maneira que a gente virou amigo pro resto da vida, né? Então, o Mestre Cal, um grande capoeirista, um dia eu falei para ele, Mestre, ele saiu agora ali, eu falei, Mestre, isso já tem tempo. Eu falei, o dia que o senhor parar de chegar na roda e destruir as pessoas, o senhor vai correr o mundo todo, porque às vezes, onde eu chego, as pessoas falavam, né, pô, você conhece o Mestre Cal, e chegava no Mestre Cal. Pô, mas ele pô, trazer ele aqui, às vezes na Espanha, vários lugares que eu viajei, pô, mas ele vai vir aqui, vai destruir todo mundo. Eu falei, não, cara, o Mestre Cal é uma pessoa que tem um grande coração, aquilo que ele faz lá é porque é coisa de roda, né? E as pessoas iam na roda lá querendo se testar e testar ele. Então, ele fazia o que fazia. E ele agora confirmou o que eu falei, ele deu uma segurada naquilo e está viajando o mundo todo aí. Eu acho isso muito legal. É um cara também que eu tenho também como uma referência. Mestre Bamba, nós jogamos uma vez, né? Uma vez lá na academia do Bimba, eu estive lá, né? Eu fui até quando eu fui visitar o Mestre Dinho. Aí depois eu falei, poxa, eu quero ir lá conhecer o Mestre Bamba. Cheguei lá, jogamos. O Mestre Bamba com um jogo bem afiado. Eu falei, caramba. Mas eu fui lá numa de querer... Né? Eu fui na Bahia naquela época. Eu fiz uma turnê até uns meses antes. Depois eu voltei no evento do Mestre Dinho. Fazendo uma turnê, querendo aprender. E pô, eu conheci muita gente boa lá. Pessoas que eu conhecia de nome. Não tive a sorte de conhecer, de encontrar o Duende, né? Queria fazer um jogo, né? Porque a vida vai passando, vai chegando uma hora que o negócio vai se esgotando, mas eu não encontrei o Duende lá, e acabei que até hoje a gente não jogou, mas vai ter um dia aí que a gente vai poder se encontrar e jogar. Mestre Calvo... Não, jogamos, Mestre Hulk, jogamos. Aqui na Bahia, na Bahia? Não, Mestre Hulk, me permita. Nós jogamos no Rio de Janeiro, nós jogamos na Roda da Penha, uma vez que eu estava com o Minho lá, da Badá na época, e jogamos também no Arco da Lapa, legal, legal. Numa roda de rua daquela ali, da época dos eventos ali. Nós tivemos duas passagens Arco jogo, da cara, Lapa, Arco da Lapa, eu tinha acabado de ganhar o Vale Tudo, eu peguei a viatura da guarda, que eu era guarda municipal, pedi para me levar em casa, mas eu sabia que estava rodando a roda. Falei, vamos por ali. Quando eu falei, tá uma roda, com tanta surpresa ali, vou parar. E parei lá, joguei, pô, foi muito bom. Mas tá combinado aqui na Bahia também. Mas jogamos aí na Bahia? Não, tá combinado o próximo jogo aqui na Bahia, pô. Sim, tô. Vou voltar aí com certeza. Porque não acaba e voltar o Mexicão. Com certeza, a capoeira é essa maravilha. O Mestre Cal estava falando que quando eu estive na sua roda a primeira vez, eu acho que foi quando eu ganhei essa camisa, eu fui lá cheio de medo. Tá mudo, Siri. Mestre Ru, o senhor desligou seu telefone, o senhor desligou seu áudio aí. Tem que ligar seu áudio aí, né? Alô, alô? Pronto, voltou. Aí falei, pô, eu vou lá, mesmo que eu apanhar, vai valer com uma... Se eu chegar lá, eu me quebra. O senhor desligou de novo, né? Agora tá legal. Eu não sei o que está acontecendo, ele está desligando sozinho. Vou botar até a mão aqui. Está desligando sozinho aqui. É o TI. É o Siri, nosso TI aqui. Mas vamos embora. Então,
É para poder parar. Então, só para finalizar, altar isso aí também, né? A gente vai ter a oportunidade de jogar junto qualquer dia, tá? Ao mestre João Grandão, se formou em educação física, eu também me formei em educação física, né? Como o mestre Plane também falou, chegou uma época que eu já com 33 anos, quando eu ganhei o Vale Tudo, eu comecei a chegar nos locais e comecei a perceber que estava faltando alguma coisa que era uma formação. E quando eu me formei, logo depois, eu fui dar aula na Universidade de Gama Filho, dei aula na Castelo, e assim, é necessário que a gente continue estudando, tá? Acabou o som? Tá bom, tá tá bom. aqui. Saber como falar. Tá, e o mestre Bamba, vou voltar ao mestre Bamba. Para a gente fechar isso, é fundamental que a gente, que os capoeiristas se interessem com a política, porque a gente é usado todo ano. E hoje está difícil da gente tentar levar nosso projeto para frente, porque tem muita gente já ligada a algum político. Tem muita gente já ligada a algum político e fica difícil. Às vezes o cara, eu falo assim, o capoeira ele não é traíra, o capoeira é fiel. E muitas das vezes, até eu vim candidato, os caras que não votaram em mim, eles estavam fiel ao cara que estava ajudando eles antes. Então, a gente tem que entender isso, entendeu? Então, até a gente desmistificar tudo isso, eu acho que vai demorar um pouco, mas a gente tem que continuar lutando para que isso aconteça. E um dia, eu sei que no momento que a gente colocar um vereador, um deputado, que seja, lutando pela nossa casa lá dentro, isso vai começar a despertar o interesse nos outros, e a gente vai fechar esse ciclo aí, que um dia vai botar até um prefeito, até um governador capoeirista. Esse é o meu sonho. Espero morrer vendo isso, né? Tá. E voltando lá na capoeira como luta, mestre, eu vou falar breve, porque eu já sei que já estamos passando muito tempo. Como eu falei no início, eu gosto da capoeira, de todos os formatos da capoeira. Eu trabalhei com especial, eu trabalhei com criança, eu trabalhei em creche. Eu gosto da capoeira, tudo que vem da capoeira eu gosto muito. Mas um lado que eu acho que eu consegui assim trilhar com mais sucesso foi ela como luta, porque eu fui atleta de outras modalidades esportivas que ela o desfecho era sempre uma competição. Eu joguei futebol de salão, cheguei a ser campeão artilheiro de um campeonato em 1964, era uma criança, tinha 13 anos. O joelho estava Depois fui bom. praticar atletismo. O joelho estava bom na Oi? época. O joelho estava bom na época. O joelho estava bom, é verdade. De repente o joelho foi aí, mas eu não me arrependo, não. E depois pratiquei atletismo na Universidade de Gama Filho, onde eu fui arremessador de dardo, disco e peso. E posso dizer que o somatório desse conhecimento, né, como atleta, ele foi me dando uma lapidada quando eu cheguei na capoeira e comecei a competir. Porque eu tinha, os mestres comentaram aqui, né, sobre fundamentação, periodização, tudo isso, tudo esse fundamento que a gente, o capoeirista não sabe porque não tem uma formação, eu fui aprendendo de uma forma empírica em todos os esportes que eu fiz, né? Eu joguei basquete, nunca fui um grande jogador de basquete, mas joguei basquete também, joguei handebol, fui campeão de vários campeonatos em handebol. E quando eu cheguei na capoeira, quer dizer, isso já meio paralelo, que eu comecei na capoeira com 12 anos. Mas paralelo, eu fui aprendendo e levando esse conhecimento para a capoeira. Quando eu fazia um treinamento, eu fazia baseado não no que o meu mestre me ensinava. Claro que tudo que ele me ensinava eu mantinha, mas eu começava a fazer as coisas que eu fazia lá na Gama Filho, que você fazia uma bateria de treinamento. Quando chegava a época da competição, você fazia aquele descanso, que a gente sabe que é aquela curva, né? Você dava aquela descansada para poder chegar no dia da competição, você está no seu ápice, no seu melhor. Então eu comecei a fazer isso. E com isso eu fui ganhando vários campeonatos, né? Aqui eu fiz parte de uma linha de federação onde tinha campeonato. E disputei, foram na época, eu disputei 10 campeonatos estadual, ganhei os 8 desses 10, né? Fui destaque técnico 5 vezes em competição, fui campeão brasileiro naquele campeonato, nas competições que a pancada comia na época. Fui campeão 3 vezes também, fui destaque técnico em um deles, que até o mestre Suassuna me deu o troféu de destaque técnico lá no evento do mestre Burguês, onde ele fez um brasileiro. E o que eu queria falar sobre as competições é isso. Muita gente, no passado, muitos mestres, muita gente, vamos dizer, demonizava, né,
falava mal dos campeonatos e tal, tal, e hoje em dia tão, o jiu-jitsu teve essa percepção antes. Hoje em dia o cara ganha, um cara faz um treinamento, tal, vai, viaja, ganha uma bolsa de 100 mil, 200 mil, fazendo uma competição. Existem competições quase todo final de semana, e a capoeira vai chegar nesse patamar, porque todo mundo está vendo que você fazendo, você pode ser um capoeirista, competidor, lutador, e você pode ser um capoeirista da cultura também, de só jogar capoeira mais culturalmente, cada um na sua vertente. Para fechar, eu conheci uma vez um padre num evento do Camisa. E esse padre, ele falou o seguinte: o taekwondo, quando veio ser olímpico, o taekwondo cresceu muito. Por quê? Ele começou a ser visto, independente de você dizer assim, isso vai descaracterizar a capoeira. O taekwondo que se compete é totalmente diferente do taekwondo que se treina nas academias. Mas o que o taekwondo fez? O taekwondo entrou e começou a ser reconhecido mundialmente. Aí você ganha patrocínio de uma Nike da vida, de um Reebok da vida. Isso aí vai trazendo um monte de vantagens para a nossa arte marcial, que já tem esse conhecimento. Falar da capoeira como divulgação, ou nós capoeiristas nas rodas, né, os capoeiristas que estão fora do Brasil aí, ou faz essa divulgação que nas outras artes não tem. Porque eu digo o seguinte: você fazer uma roda de capoeira numa rua, no meio de uma praça, você com duas, três pessoas, tu faz uma capoeira. Botou 10 pessoas, se fez uma roda. E o judô, o jiu-jitsu, o taekwondo, todas essas outras lutas é diferente. O boxe da vida, você tem que ter um ringue, você tem que ter um tatame para botar um judô, um jiu-jitsu. E a capoeira faz isso facilmente. Então, a gente pode dizer que esse lado de marketing, mesmo que é empírico, nós fazemos a todos os dias. Desde que a gente bota uma camisa assim e sai na rua, muitas das vezes eu estou na rua com uma camisa de capoeira, a pessoa aqui não me conhece. Pô, você é capoeira? Tá. Pô, só. Daqui a pouco a gente começa a falar, a gente se conhece, todo mundo se conhece. Conhece amigos, de repente o cara, quando é capoeirista, conhece o mestre dele, conhece o grupo. Então, isso. Então, para fechar, hoje nós estamos com o VMB. Eu vou estar fazendo um campeonato dia 20, que vai levar o meu nome. Né? O campeonato nem é meu, né? É uma pessoa lá em Saquarema, que é o mestre Juba, que foi o primeiro campeão da Muzenza. Ele está com investimento lá, está com um apoio político. Olha a política voltando aí. Está com um forte apoio político lá em Saquarema. Estamos fazendo um grande evento, que já tá na mídia. A partir de amanhã, do dia 1º, vocês vão ver, a mídia está falando muito mais disso. E no dia 27... Como eu falei, eu vou ser homenageado no VMB, que é uma nova tendência, né, competitiva. E eu posso dizer que o VMB hoje, ele se compara, dentro da capoeira, um MMA, um Ultimate Fighter. Né? As bolsas já são pequenas, mas elas vão crescer, porque o próprio Ultimate Fighter, a primeira bolsa que eu me lembro, foi o Royce que ganhou, foi 10 mil dólares. Aí depois passou para 20 mil, 50 mil dólares e tal. E a capoeira já deu 10 mil reais, e daqui a pouco a gente vai estar aí com o capoeirista, né, o pessoal se profissionalizando com a capoeira, e a mentalidade da profissionalização é nós, mestres mais antigos, ser os treinadores da galera, entendeu? Então isso aí vai ser um mercado muito bom para todos nós, né? Eu acredito que vai ser não só o mestre Hulk, os caras que foram lutador, o mestre Cal, não. Todos nós, capoeiristas, vão ter um quinhão desse mercado aí, tá? Então, é mais ou menos isso que eu quero falar. Meu feliz ano novo a todos vocês. Muito obrigado por eu poder ser amigo de vocês. E cada um de vocês, para mim, vamos dizer, são os baluartes, realmente, são os deuses da capoeira que eu, graças a Deus, conheço vocês e fico muito feliz por isso. E feliz de estar aqui hoje de novo também. Valeu! Valeu, Cobra Coral, ó. Foi show, hein? Só que agora eu vou apanhar, que eu peguei o telefone da minha esposa, ela já veio umas 5 vezes aqui me cobrar, cadê meu telefone? Daqui a pouco você vai mandar uma mensagem aí de motivacional pra galera da capoeira, galera mais nova. A gente tá terminando já. Mexe sorriso. Capoeira Caiçara, mexe sorriso. Salve, mestre.
Então, Mano Beto, deixa eu falar com você. Mano, eu acompanho você, né? A gente é amigo, graças a Deus, como eu sou amigo de todo mundo que passou aqui. Muitos estavam viajando, estão viajando e aceitando participar. E a gente fez um trabalho árduo aqui, é dedicar um tempo grande. Nossas vidas para capoeira, bem mais pessoas do que a gente tem hoje em dia, é o tempo. O tempo que ninguém paga, o tempo que não volta, né? E quando eu vejo a gente dedicando esse tempo todo para capoeira, porque a gente gosta e a gente comprometido, eu fico muito satisfeito com isso. Mas, enfim, Mano Velho, Mestre Sorriso, Capoeira Caiçara. Mano Velho, eu acompanho você, você é meu amigo, eu acompanho o trabalho de vocês. A Capoeira Caiçara tem um trabalho social muito grande aí, né? No estado de vocês. E faz acontecer, realmente, aí é um exército. Capoeira Caiçara é um exército, uma escola que faz acontecer e tudo. E eu vi, eu acompanhei aqui, eu vi você recebendo uma premiação aí muito importante para a luta, né? Uma premiação muito importante. Eu queria que você falasse disso, dessa premiação, como que é, como que acontece. Eu sei que é uma coisa que não é para todo mundo, é uma coisa complicada de ser merecedor, e Capoeira Caiçara, com todo o mérito, né, pelo que fez e faz, foi premiada aí esse ano. Fale para a gente um pouquinho disso, Mano Velho. Ei, mestre, salve, salve a todos. Antes de falar, eu queria dar um salve aí ao mestre Catitu, uma honra estar nessa live com ele, né, mestre Gordinho também, né, mestre Dingo, conheço, mestrando Tyson, meu irmão, conheço, mestre John, meu mestre, meu irmão, conheço também, mestre Coba Coral, meu mestrão também, meu amigo, mestre Cal, porra, meu mestre, né, meu amigo, uma honra aqui estar na presença do mestre Duende, né, sou fã, né, sou um fanzaço, mestre Hulk, você é um exemplo, né, dentro da capoeira como lutador, você me inspirou, né, mais novo, você me inspirou muito a ser um lutador também dentro das rodas de capoeira, da vida, né, eu encarei até MMA também, só com a capoeira e me dei bem, então sou muito fã de vocês, mestre Bamba, acompanho também o seu trabalho, como o Tais falou, é de uma energia gigantesca, né? Então, vamos lá. Antes de mais nada, eu queria agradecer o meu mestre, mestre Caiçara, o nome da capoeira é em homenagem a ele, né? Que é meu mestre, é meu pai, né? Dentro da capoeira, fora. Então, sou muito grato por essa convivência com ele. E tudo aconteceu através de que o meu irmão é um dos maiores tatuadores que tem aqui dentro do estado, é o Lango Tato, e ele teve a oportunidade de ter o reconhecimento do seu trabalho, né, pela TV Liberal, e quando eu vi aquilo, despertou na minha cabeça, pô, cara, só a capoeira que não ganha um prêmio, só a capoeira que não se destaca aqui na mídia, e aí eu conversando com o meu mestre, eu falei, mestre, vai ter o troféu Rômulo Maiorana, que é um dos maiores prêmios do norte do Brasil. É como se fosse o Grêmio, né, da capoeira, o Grêmio do esporte aqui dentro do estado. E aí eu disse, mestre, a gente vai participar e vai ganhar. E ele falou, como é que a gente vai ganhar? Isso aí é mais do esporte, é mais para o vôlei, para o basquete, para o futebol, para a natação. E aí eu fui em cima, fui embaixo e vi que tinha um tema novo, diferente, chamado Esporte Responsa. Aí eu disse, pô, eu sou responsa, eu sou esporte responsa, eu trabalho com responsabilidade social, né? Eu sou um cara de responsabilidade social dentro desse estado. E aí eu fui para cima, comecei a postar meus vídeos, marcar tudinho a TV Liberal, marcar o Rômulo Maiorana, né, que é uma homenagem ao Rômulo Maiorana, um cara que foi muito importante dentro do estado, comecei a marcar muito, e aí fui visto, e fui chamado, né, e aí fui entrevistado e aconteceu da gente fazer uma matéria, né, uma matéria com a capoeira, e foi selecionado um aluno,
e foi feito várias apresentações do que a gente faz dentro do nosso trabalho aqui, né? Treinamento de capoeira, maculelê, samba de roda, jogo de capoeira, entrevista. E nisso a gente passou a concorrer. Foi tão assustador que existia uma votação online e existia uma votação física, né? E a votação física, tanto do grupo da TV Liberal como do grupo do Rômulo Maiorana, a gente foi unânime votado. E foi mais assim assustador dentro da rede social, porque ninguém da capoeira votou, ninguém, nem eu, nem ninguém da capoeira votou, porque nós não sabíamos. Só que a comunidade geral, né, a sociedade paraense, na verdade, vendo o trabalho da capoeira, fez a maior votação que já teve na história dessa premiação. Bateu 100%, se tivesse 110, 120, ia bater. E isso porque ninguém da capoeira votou. Ninguém, ninguém, ninguém. Quando a gente foi saber, já tinha acontecido a votação, mas mesmo assim a gente foi abençoado, né, e teve 100% de votação online e 100% de votação física com todos os colaboradores, tanto da TV Liberal como dos colaboradores do Troféu Rômulo Maiorana. Então, foi um prêmio, eu vejo assim, foi um esforço muito grande, né, da Capoeira Caiçara, Mestre Sorriso, Mestre Caiçara, Mestrando Voador, toda a equipe, né, todos os alunos se empenharam mesmo para estar junto, ninguém faltava. Mas eu digo que esse prêmio é o prêmio da capoeira paraense. É o prêmio da capoeira paraense. Porque nunca, nunca na história da capoeira, a capoeira fez parte de uma premiação dessa. Então, eu me sinto privilegiado, eu me sinto realizado enquanto o fazedor de cultura, o cara que se empenha muito com esse lado social. Como eu falei, a capoeira caiçara, ela 80% ela tem a visibilidade de levar a capoeira aqueles que não têm oportunidade de fazer capoeira, aqueles que moram em periferia, que não têm condição financeira, né? A gente leva a capoeira até lá, e foi grandes realizações. Como eu falei, eu consegui fazer um evento juntando todo o trabalho social com mais de 250 alunos, né, no maior ginásio que tem aqui. E esse troféu aí, ele é uma grande representatividade para a capoeira do estado, né, para a capoeira caiçara. Eu não sei dizer se ano que vem vai ter de novo, se a capoeira vai poder entrar, mas a gente já está se organizando, caso haja essa abertura de espaço de novo, a gente possa estar dentro e de repente levar o bicampeonato. E se não for a capoeira caiçara, que seja outra escola de capoeira, mas que vai representar muito bem o nosso estado. Então a gente é muito feliz com essa premiação. Acho que foi um marco na história da capoeira, né? E é como eu disse, eu fui para cima, mesmo muita gente não acreditando, a gente foi lá, fez e conseguiu. Então é uma realização paraense. Eu digo que é uma realização paraense, vai ficar marcado na história. E eu só agradeço a Deus, agradeço meu mestre e todos que fazem parte desse corpo, né, Escola Capoeira Caiçara. Se eu tiver tempo, mestre, eu queria falar aqui um pouquinho por que Escola Capoeira Caiçara. O meu mestre, ele tem 65 anos e está na capoeira há 53. Então ele sempre lutou muito com essa questão de projeto social. Eu sou a prova que a capoeira, ela consegue transformar a vida de um ser humano, né? O Tyson me conhece muito bem aí. A gente que vem de família humilde hoje consegue ter uma estabilidade financeira melhor, né? Uma qualidade de vida com uma alimentação melhor. Então, quando a gente saiu de um grupo anterior, que era o Dandara Bambula, que foi lançado o projeto, eu insisti intensamente ao mestre para ser o nome Capoeira Caiçara. E ele falou: pô, eu vou morrer igual o Bimba, igual Partinha, e quando eu morrer vai ter homenagem, eu não vejo nada. E eu falei para ele, enquanto ele fosse vivo, ele ia ver todas as homenagens possíveis em vida, porque depois da morte
ele ia morrer satisfeito. Então, são 25 anos que essa escola existe, e há 25 anos tudo que eu faço é em gratidão ao meu mestre, né? A gente está junto há 32 anos, e eu sou grato por tudo que a gente vem conquistando junto, eu sou grato a ele. Então, obrigado por estar aqui. Eu estou me sentindo na escola, né, ouvindo Mestre Duende, Mestre Hulk, Mestre Kau, entendeu? Mestre Bamba, né, o Mestre Catitu, as pessoas que já passaram por aqui. Vocês são meus ídolos. Vocês são meus ídolos. Se eu sou o que sou, é porque eu acompanhei vocês lá atrás. O Mestre Duende eu via por fita HS, cara. Eu nunca imaginei, de repente, estar aqui cara a cara com o mestre, velho. Eu tô todo arrepiado aqui, eu tô nervoso. Eu não sei nem como é que eu tô conseguindo falar, estão me dirigindo aqui, eu acho que é Deus mesmo que tá me guiando. Mestre Hulk aí, meu irmão, cara, você é um ídolo, um ídolo. O meu sonho é jogar com você, entendeu? Receber um bom martelo e, sabe, vir feliz para casa. Obrigado, mestre. Salve, Sorriso. Obrigado pelo respeito aí, pelo reconhecimento, tá? Isso já passou, hein? Ó, para mim era uma honra. Não. Minha uma Sorriso. honra. Meu mestre. Leva um martelo de borracharia, mestre. O que dá para um martelo de borracharia nele, aquele que abre o pneu para economizar o joelho, para martelar. Eu tiro dessas ondas de chutar pneu também aqui, pô. Não é não? Vamos lá, vamos para a gente encerrar aqui. Isso aqui virou trabalho, né? Pô, só não tenho dinheiro para pagar vocês, só gratidão. Mexendo Tyson, meu irmão, até que fim. Vamos lá. Deixa eu falar um pouquinho aqui de você e fazer uma pergunta para você, mano velho. Papai do céu me deu você aí como amigo, né? A gente caminha e a gente se respeita e a gente guerreou junto. Sempre que eu precisei de você, você vem. Você nunca negou, mano. E você tem um ditado assim que eu carrego para mim, você que me ensinou esse ditado. Quem é de verdade não é de mentira, né? Eu já repeti isso várias vezes, e você que me apresentou esse ditado. Quem é de verdade não é de mentira. Meu irmão, você para mim é um cara da nova geração, vou falar assim, né? Até mesmo pela idade. Você é mestrando de capoeira, vai chegar a sua hora. Você vai ser, na minha opinião, você vai ser um grande mestre de capoeira, vai ser um cara aí que vai fazer, né? E você não tem pressa, eu já entendi isso, né? E você é um cara que é lutador, você é lutador. Eu vou trazer ali um pouco o Mestre Hulk ali. Aí eu acompanho aqui, né, cara? A gente é amiga, a gente conversa. E você tá aí, Taichu Tim, uma escola de luta. Taichu Tim, uma escola de luta. Seu filho Torinho tá lutando com grandes vitórias. É um moleque aí que, porra, tá virado no raio, né? Você dá aula de outras lutas, você dá aula de Muay Thai, você faz capoeira e tudo. E você consegue diferenciar essa coisa toda, o lado da capoeira, filosofia, fundamento, luta, né? Você tem duas escolas paralelas, duas escolas caminhando muito bem, duas escolas caminhando muito bem, tanto a parte da luta, os caras que estão subindo aí no octógono, estão fazendo, estão lutando, né? Estão lutando. A galera da capoeira que está aí, você tem aluno aí em outros estados e então tal, essa coisa toda, né? País, e está acontecendo, fazendo. Fale um pouco disso, como é que você administra essa coisa, lutas e luta, né? E fala um pouquinho pra gente aí, mano, velho. Vamos embora. Salve capoeira, o mais novo tem que falar por último mesmo, né? Porque eu sou o mais velho. Então, me sinto honrado aqui, tá? Parabenizar todos vocês, em especial eu e o mestre Coba Coral, tudo que ele falou é verdade, a gente é muito amigo, né? Tenho ele como mestre e sempre foi um cara que foi uma inspiração para mim. Lá atrás. Quando eu iniciei na capoeira, foi um cara que me inspirou a compor. Por isso, treinamos junto, eu contemporâneo. Né? Mas ficar um cara que viu chegar aqui em Brasília, na época, né? Vi toda a trajetória, o processo da capoeira de Brasília, o que ela era e o que ela é hoje. Então, porra, estou muito feliz em ser seu amigo, mestre Cal. Tá? Antes de falar nas palavras aqui, eu quero que o. Pelo senhor, pela sua história dentro da capoeira, pelo que o senhor representa na capoeira do Nordeste,
e dizer que a capoeira do Pará, você é um dos caras que alavancou a capoeira do Pará, né? O mestre Duende, sem comentário. Estou muito feliz de estar vendo ele aqui. Espero que a gente possa manter mais esse contato, né? E ver você jogando capoeira igual sempre vi, dando show de capoeira, jogando capoeira de alto nível. Tá certo? Mestre Bamba, quero visitar sua academia para fazer uma foto aí na sua academia histórica, pela energia que você passa pra gente, tá? Esse mestrão, mas pô, a hora que a gente viu, é uma pena que ele tenha caído. Então, vamos lá. Respondendo aqui a pergunta aí do mestre Paulo. É um processo novo que eu estou vivendo agora, pela luta, né? Pela luta. Sempre. O contato, né, com o esporte, comecei a treinar o boxe com um cara que foi morar perto de casa. O cara era boxe também profissional, e à tarde ele dava aula para a molecada lá, mas morava pertinho da casa da minha mãe. Então, meu primeiro contato foi com o boxe. Eu sou fascinado pelo boxe. Né? Mas depois esse cara foi embora de lá, não tinha academia perto de casa, não tinha. E meus irmãos já eram capoeiristas, então eu ingressei na capoeira. Quando eu ingressei na capoeira, né, eu vi a capoeira como luta, porque eu sempre fui fascinado pela luta. Então eu entrei na capoeira com tudo, né? Entrei de pé e cabeça na capoeira. E vivi minha vida toda, né, intensamente. Ó, o mestre Hulk voltou aí. Mestre Hulk, eu quero parabenizar, agradecer suas palavras, a experiência que você passou para nós hoje, dizer que eu sou um grande fã, que se você observasse muito minha fala aqui, que depois a gente tem muito que conversar ainda, uma outra oportunidade, tá? Então, o que acontece? Quando eu entrei na capoeira, comecei a treinar a capoeira, né? Agarrei com unhas e dentes. Meu irmão sempre foi muito treinador, né? Sempre exigiu muito treino, então a gente treinava muito. Eu peguei esse hábito de treinar, eu gosto de treinar, sempre gostei de treinar duro, treinar forte, né? E dentro da capoeira, eu, graças a Deus, me espelhei nos melhores, né? Eu toco, eu canto, eu componho, eu jogo bonito, eu jogo duro, eu dou uma boa aula, né? Então, eu, graças a Deus, na capoeira, eu consegui atingir um nível assim satisfatório, né? Não deixei nada a desejar. Faço samba de roda, maculelê, puxada de rede, toca tabaco, faço tudo. Então, dentro da capoeira, eu aprendi tudo, né? Dentro da capoeira, como atividade. Né? Sempre estou estudando a capoeira. Mas esse processo da luta um pouco novo, assim, porque eu estou vivenciando agora a luta como empreendedor, como empresário, né? Como preparador físico, né? Então, é uma experiência totalmente diferente da do Mestre Hulk, que foi lutador, lutador, lutador de ringue, né? Então, estou dando aula aqui, fundei uma academia, né? Depois de alguns anos, eu sempre treinei escondido, né? Sempre gostei de luta, como eu falei ali. Sempre treinei escondido, nunca deixei transparecer muito, porque de onde eu vi, eu nunca via as pessoas falarem muito na luta, e eu sabia que não era muito, não sei por qual motivo, a capoeira, ela tinha que ficar sem ser só capoeirista. Tá? Acho que o mestre Duende, como o Coral entende isso aí melhor, tá? Mas para não criar polêmica, eu sempre fui muito admirador, muito fã do mestre Bimba, na parte que ele transforma a capoeira, luta regional baiana, adapta ela para poder representar ela no ringue como luta. Aquilo ali para mim é uma coisa fascinante. Então, o Mestre Bimba foi um grande lutador da capoeira. Depois vem outro cara com uma história brilhante, que é Valdemar Santana. Valdemar Santana foi um grande lutador da capoeira, né? Representou a capoeira muito bem. Né? Assim como o Mestre Russo, ele venceu o Jiu-Jitsu também, né? Que era a única luta afirmada na época. Depois veio o Mestre Hulk também, que foi um cara assim, pô, fenomenal,
essa parte da luta. A capoeira sempre foi afirmada como luta, ela nasceu como resistência, né? O próprio Marco Ruas, né? Voltando ao assunto, o Marco Ruas é um cara assim que migrou da capoeira para a luta e se deu bem, foi a escolha dele, foi a orientação que ele recebeu. É uma coisa diferente do que eu estou vivendo agora. Eu não quero abandonar a capoeira e não vou. E a capoeira, ela me deu tudo. Como o mestre Huck falou aí na fala dele, ele, em momento nenhum se viu sem a capoeira. Assim sou eu. Em momento nenhum eu vou me ver sem a capoeira. Né? A capoeira é meu dia a dia. Eu vivo da luta, vivo agora dando aula exclusivamente. Vivo em especialidade no momento, é o Muay Thai e a capoeira. Né? Então, há 2 anos atrás, eu abri a academia, que é a Tyson Team, a conselho de alguns amigos lutadores, pediram que eu colocasse esse nome. Alguns amigos que lutam profissionalmente, estão no mundo da luta, falaram para me colocar o meu nome, porque, além de eu ter um nome já um pouco conhecido na capoeira, se trata de um apelido de um lutador, que é o Mike Tyson, né? Meu apelido era Mike Tyson, e depois que eu sou Tyson. Então, tem tudo a ver com a luta. E aí me aconselharam a botar o meu nome na academia, né? Tyson Team. Então eu botei. Graças a Deus tem dado certo. Academia aqui em Samambaia, na mesma cidade que mora o Mescal. Mescal já veio aqui. Tem capoeira, né? Tem capoeira, tem Muay Thai, tem Taekwondo, tem Jiu-Jitsu, né? E então está sendo, assim, muito bom no momento. Né? Então, com essa luta aí de conciliar duas coisas, a capoeira e a luta, como empreendedor, como treinador, porque já estou com 45 anos, né, não vou lutar profissionalmente. Mas tem meus filhos, né, que estão lutando já, todos três já estão lutando. Tem dois que já criaram amador, e tem o mais velho que já está no MMA profissional, inclusive era para lutar o LFA agora em São Paulo, dia 27 de janeiro. Mas aí surgiu uma outra oportunidade para ele lutar aqui em Brasília e fazer um cartelzinho melhor. E aí eu preferi segurar ele para lutar aqui em Brasília dia 27. Né? Você tratava de um cara muito experiente lá, 7-1. E aí ele está com 22 anos ainda, não precisa ter pressa. Né? Então estou nessa fase aí, vivendo no meio da luta, preparando alunos que iniciaram aqui comigo, que estão subindo no ringue para lutar, iniciaram do nada e estão ganhando, estão invictos, né? Mas a capoeira, ela é a minha base, ela é o meu alicerce. Eu trouxe para o meio da luta tudo que eu aprendi na capoeira. Isso tem enriquecido e tem sido diferencial. Treinar muito, treinar forte, saltar bem o quadril, trabalhar a perna, trabalhar psicológico, jogo de cintura. Muita coisa mesmo que outros lutadores, né, dificilmente vão ter. Né? Então, a capoeira, ela me deu esse jogo de cintura. Eu estou trabalhando no meio da luta, está sendo muito satisfatório ter um reconhecimento, um grande evento de luta aqui. Né? A última luta mesmo, meu filho venceu no primeiro round com uma calça técnica. Isso é, pô, não tem dinheiro que paga, é uma felicidade mesmo. Né? Então, sou eu que preparo ele, sou eu que faço tudo, treinamento dele, monto a estratégia e tudo o adversário, e caso a luta. E a gente vai para cima, futuramente a gente vai estar viajando aí mundo afora, tenho certeza, né? É grandioso que Deus tem preparado para nós. Não é fácil, é muita dedicação, muito treinamento, acordo cedo, vou dormir só à noite, né? Mas a minha inspiração foram essas pessoas que eu falei, mestre Bimba, Valdemar Santana, mestre Ru, Marco Ruas, o próprio Barrãozinho, que é um cara mais novo, mas é um cara fenomenal no mundo da luta, Barrãozinho, um personagem como lutador, o quanto ele levou a capoeira, né? César Mutante também, capoeirista também, que fez o nome dele, capoeirista, ele veio capoeira. Então, esses caras aí foram referência para mim, né? Então, acredito muito na capoeira como luta e vou seguindo levando. Mas a capoeira é sempre minha base, meu objeto. É, da capoeira que eu tiro meu sustento, da capoeira que eu viajo, da capoeira. E, assim, tem pessoas que entendem isso, outras não, né? Tem pessoas que, ah, agora está só na luta. Não, não é. É a oportunidade que eu estou tendo no momento. Anteriormente, eu não tinha tido essa oportunidade. Hoje, não. Hoje, eu entendo que eu tenho minha escola, não tenho ninguém mais no lugar e saber diferenciar. Nem por isso eu deixei de treinar, eu deixei de dar aula de capoeira, eu deixei de viajar, eu deixei de promover um bastante. Dado, a gente, não. Estou caminhando com as duas coisas paralelas,
e está dando. Aí. Mano velho, o nosso muito obrigado aí para você. Deixa eu ver aqui. Nosso muito obrigado para você aí. Você sabe aí da nossa amizade, da nossa caminhada sincera e verdadeira, né? Como eu tenho com todos que estão aqui. Nosso muito obrigado. Queria agradecer cada um de vocês. A gente vai ficar por aqui. A gente trabalhou hoje, né? E a gente deixou o legado. Essa live vai ficar salva aí no YouTube. E as pessoas vão assistir, com certeza. Cada um de vocês dedicou um tempo, né? Dedicou um tempo precioso. Eu não tenho como pagar. A Capoeira agradece a cada um de vocês. Eu queria agradecer aqui a Fabiano Siri, né? Instrutor Siri, que está aqui dando um apoio do TI. Siri, muito obrigado. E vou começar, e cada um de vocês aí me segue, por favor. Galera da Capoeira, olha só, eu desejo para cada um de vocês aí um 2024 cheio de realizações. Acredite na Capoeira, velho. Acredite em você e saiba que ela é uma ferramenta transformadora para cada um de nós, nossos alunos e essa coisa toda. Um feliz 2024. Fiquem à vontade, cada um de vocês, para mandar a sua mensagem. O mais velho começar, né? O mais velho. Bora, Mestre Hulk aí, Mestre John, os mais velhos, Mestre Cal. Abre o microfone, Mestre Cal. Tem que ligar o microfone, mestre. Eu tô entrando na casa dos 60. Gabriel. Eu estou sessentinho aí. Um feliz ano novo para todos, para toda a capoeiragem. Fico agradecido representar o meu estado, entendeu? Tenho vários amigos aí, novo, velho, entendeu? E estamos juntos aí, pessoal. Fico muito feliz de participar aí. Fico com Deus. Feliz ano novo 2024. Estamos juntos aí. Salve, mestre Hulk. Eu? O mestre Bamba, o mestre Cal mais velho, eu não tenho um ainda. Mas tá bom, aí, feliz ano novo para todos. Que Deus abençoe a cada um de vocês, ao trabalho de vocês, o sonho de cada um de vocês seja realizado. Tá? E agradeço muito por poder ter participado dessa live e tenho certeza que muita gente vai vir nessa fonte aqui. Eu vou vir depois, até porque eu não peguei o início. Vou voltar aqui para ver a fala de outros médicos, de vocês mesmo no início. E muito obrigado aí mais uma vez. Feliz ano novo para todos nós. E capoeira. Vamos embora. Salve, Duane. Salve, salve, salve. Que tudo que tenha sido reverberado aqui não seja desvinculado da ancestralidade. Que nos norteou, o que nos trouxe aqui foram os de antes. Lá derramaram sangue, a gente derrama só e sangue. E que a profissionalização que a gente se refere alcance a todas as artes que a capoeira, de forma multidisciplinar, nos ensinou, né? E feliz 2024 com muita saúde. Salve os guerreiros. Salve todo mundo aí, Mestre Cal, Mestre Cook, Mestre Sorriso, Mestre John, Mestre Cobra Coral. Saiu já o resto da rapaziada. Mestre... Cadê, Tais? Valeu, Tais, Tais. Sempre. Capoeira nunca para. Ela tem vários campos de atuação, mas principalmente referenciado pelos que estavam antes. Ancestralidade é fundamental e é política e é norteadora. Salve, Mestre Bamba! Então, Mestre Bamba! Então, meu mestre, um axé para todos vocês. Queria só deixar também mais uma mensagem a todos aqueles fazedores de cultura, né? Que convoque os seus alunos que têm um certo conhecimento, né, na estrutura para fazer parte dos conselhos municipais, tanto estadual quanto municipal. Então, não percam a oportunidade. O conselheiro hoje são peças importantes dentro do processo político, entendeu? É importante que vocês...
né, tenham consciência do que representa o conselho, tanto municipal quanto estadual, para a nossa cultura e para a nossa formação, porque esse é o nosso caminho. Vamos buscar e conquistar o que é nosso. Feliz 2024 para todos vocês. Paz, saúde e axé. Mestre Carl, vamos embora, mano velho. Gabriel de Amescal. Tem que abrir o áudio, mestre. E aí, escutou agora? Agora tá legal. Então, quero agradecer a você, mestre, pelo convite que você me fez aí para estar com esse grande mestre aí, esse mestre renomado aí. Para mim foi o maior prazer, foi o maior presente aí, né, desse 2023 aí. E passando aí para desejar para todos vocês, mestre, aí, um feliz ano novo, né, que estamos sempre juntos aí na capoeira. E eu vou ter o prazer de jogar com o cada um de vocês aqui que eu joguei. Duende, quando eu for aí na Bahia, eu vou te ligar para te procurar aí. Mestre Bamba também, viu, mestre? Beleza, Vou procurar você. com certeza disso. A casa vai estar lá te esperando. Mesma coisa, minha casa está aberta para você. Minha casa é a casa de vocês. Espero Não que esse se ano que vem possa vir aqui. esqueça, Mestre Biriba vai fazer esse contato nosso. Pô, Axé. mestre Biriba é um irmão, é um filho que eu ganhei aí da Bahia. Ele já organizou essa tríplice aí. Ele falou: a gente vai ter que fazer um negócio junto aí. Pô, é massa. isso aí tá um arrumado danado, né? Isso aí tá um arrumado danado. Vamos embora, Grande mestre Sorriso. cara. Em 2024, como eu vou estar de volta aí, eu vou visitar todo mundo. Me esperem, viu? Pô, a minha casa é sua casa, mestre. Salve, capoeira! Feliz ano novo aí para todos os nossos simpatizantes aí, amigos que estão assistindo a live, alunos, né, os mestres. Feliz ano novo a todos, feliz ano novo ao meu mestre, à minha família, né? Feliz ano novo, mestre Hulk, mestre Cal, mestre Duende, mestre Eu. Bamba. Tá? Feliz ano novo, meu irmão, eu te amo. Mestre Cobra Coral, amo você também de paixão, mestre John, meu mestre. Amo muito, senhor. Na verdade, amo todos vocês, né? Sou fã, né? Como eu volto a repetir, eu estou aqui na escola lisonjeado de tanto conhecimento. E o mais importante, não teve nada programado e o feedback de todo mundo foi sintonizado perfeitamente. As falas se combinaram, né? As agregações de valores e de conhecimento que cada os senhores colocaram aqui é o pensamento único de cada um, né, de nós que pensa pela capoeira evoluir, que a capoeira se construa cada vez mais, que ela ganhe, né, o destaque e esteja no lugar mais alto onde a gente tanto deseja, né, que seja reconhecido mundialmente, mas de uma forma de visibilidade mais carinhosa, é o que nós precisamos. Então, mestres, vocês moram no meu coração, 2024. Espero visitar todos vocês, vadiar com vocês. Axé. O Jones. Axé, mano velho. Salve, mano Tais. Salve, mano velho. Um feliz ano novo, primeiramente, para vocês que estão aqui, né? Participaram dessa sala de aula, né? Foi uma live riquíssima, uma aula de humildade, poeira. Acho que muita gente não era capaz de deixar seus afazeres hoje. Praticamente véspera de ano novo, sábado à noite, abrir mão de várias coisas para estar aqui, tudo em prol da capoeira. Então, essa live, sem dúvida, ela já se eternizou, vai ficar salva no YouTube aí para várias gerações assistirem depois e ouvirem aí os senhores mestres experientes. Todos nós que estamos aqui. Foi uma live maravilhosa, né? Depois eu quero assistir ela do começo ao fim com muita calma e ouvir novamente a fala de cada um, que foi muito agregante. Foi uma fala muito coerente, tá? Então, desejo primeiramente para cada um de vocês aqui que participaram dessa live um ano novo, repleto de saúde, com muita paz, amor, fraternidade, não só para vocês, mas para todos os seus familiares, tá bom? Em seguida, desejo também para todos nós aí, espectadores, né? Que assistiram essa live, que acompanharam, e outros que não tiveram oportunidade, mas que vão assistir depois,
um feliz ano novo, um 2024 abençoado, com muita luz, muita paz e, acima de tudo, muita capoeira. Estamos juntos sempre. Tá? Quem não conhecia aí esses mestres, eu acho que todo mundo conhece, mas tem muito aluno novo que está chegando agora na capoeira, né? Eu mesmo incentivei meus alunos todos assistirem a live. Então, quem não conhece, procura depois seguir na rede social aí o mestre Hulk, o mestre Deandre, o mestre Cal, o mestre Bamba, o mestre Toba Coral, o mestre João, o mestre Dingo, o mestre Gordinho, o mestre Catitu, todos que participaram dessa live aqui, o mestre Rio. Tá certo? Um feliz ano novo, um beijo no coração de cada um. Tamo junto, muito junto mesmo, junto e misturado. Gente, parabéns ao Siri aí também, né? Segurou a onda legal. Parabéns, Siri. Feliz ano novo, meu irmão. É. Gente, a gente fica por aqui. Eu não tenho como agradecer a vocês, né? Mas quem agradece a cada um de vocês é a capoeira, velho. Não sou eu. Não sou eu, né? Eu conheço vocês e tal. Muita gente parou para escutar a gente ou vai escutar a gente futuramente. Então, eu não tenho como mencionar meu agradecimento pela confiança e aceitar participar e estar até agora, né, esse tempo todo, né? Mas não sou eu que agradeço a cada um de vocês. A capoeira vai agradecer a cada um de vocês. A live está lá, vai ficar gravada. Eu acho que todas as falas foram muito contundentes e muito feliz, né? E muito feliz. Vamos embora, salve capoeira. Feliz ano novo, maior Deus. Pequeno é cada um de nós. Feliz ano novo. Axé a tudo. Valeu. Axé. Tudo de bom. Até. Um abraço. De paz. Valeu, obrigado.